Bom dia, bom dia, cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto episódio número 110. E hoje com sorteio aí de 10 mil sats, né? Hoje teremos o um sorteio aí de 10 mil sats. Bom dia, chat. Bom dia. Eu queria já deixar um salve aí para o Lucas Rosa aí pelo follow. Valeu a força. Tá, tamo junto. Vamos ver quem chegou aqui já, ó. Felício Rhodes. bom dia, Thiago BTT, Thiago Sass, Fábio Oliva, Túlio RN, RJGA, Ras. bom dia, galera, Alex, Alex, bom dia, Guilherme Jal, bom dia também, Alain Barret, tamo aí, André Julião, valeu, galera, ó, vão chegando, vão pegando seu lugar, já pegaram aquele, aquela, aquela caneca, aquela jarra de café, né, se for o Fábio Oliva, jarra de café com Red Bull, Pra começar amanhã. Afonso Neto, da Entei, bom dia. Douglas, bom dia. Vão chegando aí, galera. Bora. Tá. Napo também já tá por aí. O Elber já tá por aí. Bom dia, galera, do mal. Como que é? Comercial na área. Será que não sou o não sou sub? Vou verificar. Ó, você tem um Bitcoin na frente aí, cara. Pô, tá de novo. O troço não tá nem ligado. Nossa, cara. O que, que essa Twitch tá fazendo? Não é possível. Não é possível. Tô, tô entrando aqui de novo. Não não faz sentido nenhum isso que os caras estão fazendo. Que mancada. Deixa eu ver, ó. Tô, tô olhando aqui já de novo pra ver se não, não tem. Afiliado. Anúncios desligado. Cara. Os caras estão de sacanagem, meu. Apesar que ontem o Fábio deu uma dica aí de limpar os cookies, né? Não era parar de limpar os cookies? Valeu, obrigado Napo, valeu pelos cinco meses. Então, o Fábio tinha falado aí de, de limpar os cookies, que aí, aí parava. Ele falou que parou. Tá propaganda do Chuck para todo mundo? Meu Deus, o que, que os caras tão. O aplicativo mobile da Twitch sempre. Rola Ed. Twitch tá zoada mesmo Cara, não faz sentido Não faz sentido Tô olhando aqui Está desabilitado Eu não tenho sem nem o que fazer Anúncio de exibição de transmissão Não Tá desabilitado também É Eu sei lá, cara Eu Bom <laughs> Não sei o que fazer Não sei o que fazer Vou, Vou... Vou abrir um ticket lá Ver se os caras me respondem Difícil, viu? Difícil. Bom, vamos lá. ó Recadinhos, estamos com 105 inscrições de 150. Lembrando que se você tem Amazon Prime, você pode se inscrever gratuitamente no canal. E com a inscrição do Amazon Prime, você pode participar, poderá participar do sorteio da Treasure One. Será a quarta Treasure que a gente sorteia aqui no Morning Crypto. A Trezor é uma das melhores hardware wallets do mundo para você armazenar com toda a segurança suas criptomoedas, seus tokens, seus NFTs, os suas shitcoins, suas altcoins e o seu queridíssimo Bitcoin, o pai de todos, né? Então a gente vai fazer o sorteio da quarta Trezor e quem pode participar? Quem for inscrito no canal. Ah, mas eu não fiz a inscrição, eu ganhei a inscrição de presente. Conta? Conta, tá? Se a galera do chat dropou inscrição aí de presente para a galera do chat, você estará apto a pegar o seu ticket e participar da promoção do sorteio também, tá? Então, é... fique esperto aí. Fica esperto. Assim que atingirmos 150, eu abro por uma semana. Aí eu sempre faço, né? Durante a semana, eu abro para a galera pegar os tickets. E aí no final da semana eu faço o sorteio. Então tá chegando. Estamos com 105 de 150. Acredito que logo mais tá, né? Tá, tá, tá na mão. Bom, vamos lá para o momento Paga Marreco de hoje. Cadê aqui? Ó? Paga Marreco de hoje, a gente ficou de olhar a variação da Solana, né? Se ela estaria positiva ou negativa aí. É, 47% apostou que ela estaria positiva. 53% apostou que ela estaria negativa. Temos um fundo aí de 2.525 bloquitos apostados, de 15 participantes. Então vamos lá. Que rufem os tambores. E vamos ver em que, pé, que ficou essa Solana hoje. Negativaça. Essa galera tá ficando. Né, sobe muito no dia, dia seguinte. É, tem uma chance grande aí, né? uma é chance grande de ter uma queda. 8.42% de queda. Solana morreu, né? Se fosse o Bitcoin, se fosse o Bitcoin, tá todo mundo falando. Ah, morreu, morreu, tá tudo, tudo morto, né? Isso é mais uma prova de que não importa para onde a sua altcoin vai. Se o Bitcoin tiver triste. O mercado inteiro fica triste. O bateu a TH, bateu a TH, bateu a TH. Bitcoin triste, morreu, cara. Né? Não tem... É inacreditável. A galera acha, não, porque é o Bitcoin killer, é o Ethereum killer, é o que for killer, seja lá o que for. É o Bitcoin que manda nesse mercado e isso é meio que indiscutível, né? Menos a Shiba. Menos a Shiba. Vi gente aí no Twitter até doando Shiba. Né? <laughs> Bom, vamos lá então, ó. Vamos ver Shiba? Vamos ver Shiba. Pera aí, a Miriam falou aqui. Ó. Vamos ver Shiba. Vamos ver Shiba. Vamos ver aqui, ó. Shiba. Qual é da Shiba? Não, que Shiba Phantom? Eu quero Shiba, Shiba, Shiba. Shiba Ino. Nossa Senhora! O que aconteceu com a Shiba? Eu não tinha visto. 26%! Tem alguma novidade da Shiba? Eu não vi. Minha nossa! Eu vi uma outra aí que eu vou mostrar para vocês. Bateu 100%. A gente vai ver a Wanint. Bateu 100%. Quem tem o Wanint aí? Nossa Senhora! O que aconteceu com a Chiva? Bom, mas vamos lá, vamos lá. A gente estava falando de Solana. Né? Solana aí tava... ficou triste. Então, olá, olá. Paga Marreco. Paga Marreco. Passem os seus bloquitos. Quem apostou em negativo se deu foi é bem. Né? Quem apostou em negativo se deu aí é, benzaço. Quem apostou em positivo, passem os seus bloquitos para quem estava do lado certo da sorte, né? Quem passou o dia aí com a sorte ao seu lado, né? <laughs> Boa sorte na próxima vez. Essa galera tá farmando mais bloquitos aí que eu tô ligado que é pro sorteio da Trezor. porque você inclusive pode pegar mais para pro sorteio com mais bloquitos, tá? Então fiquem espertos aí, teremos, teremos, teremos outras. Hoje a gente vai abrir de novo. Bom, falta de hoje, né? Falar em governos reguladores, vamos falar de mercado, vamos falar de NFTs. A gente vai falar, tem diversos governos com, com iniciativas interessantes aí, coisas que eu não tinha nem ideia. Tem coisa acontecendo. Porto Rico, é, Colômbia, vamos falar aí de Nigéria. Né? Vamos falar de Brasil também, tem novidades aí em relação a... Grandes instituições chinesas no Brasil abrindo wallets de pagamento. Vamos falar aí do Ethereum. Vai, vai ter um, um update bacana aí no Ethereum é, logo mais. Está rolando. né? Vamos falar de Polkadot. Vamos falar de DAOS. Vamos falar de exchanges descentralizadas. Vamos falar da Valve né? da Steam e o case, o caso aí que ela está banindo a, a, os apps, né? todos os jogos que tem cripto. E vamos falar da Adobe também. Já tem bastante coisa para hoje. Vamos começar falando aqui de Porto Rico. Bom, primeiro, né? Vocês sabiam que Porto Rico, se você passar lá mais de seis meses por ano, mais da metade do ano, você é isento de taxa de ganho de capital, dividendos. Você sabia disso? Nem eu. Nem eu, tá? É, então achei esse post aqui interessante falando sobre como funciona a, o sistema de taxação lá tal e que se você passa mais de seis meses por ano em Porto Rico, você tem uma porrada de isenção. Então a galera a cripto, tá tudo indo para Porto Rico, cara? Tá tudo indo para Porto Rico? Olha lá, o cara que vazou informação do Facebook foi para Porto Rico. Tá? Logan Paul, aí, o youtuber metido a boxer, né? Logan Paul, aí, está morando em Porto Rico. Um monte de empresas cripto. Pantera Capital, um dos maiores fundos de investimento cripto. A Super Rare também tá moveu de, do, do Vale do Silício para Porto Rico. Olha, interessante, hein? Interessantíssimo. Outros lugares que a galera vai, né? A gente já sabe aí de El Salvador, que pode vir a se tornar um grande polo cripto na América Latina. A gente sabe, sempre ouviu falar, né? Malta, Ilhas Cayman, Suíça tal. Mas Porto Rico, eu não tinha ideia. Tem uma, co uma outra coisa: vocês sabiam que Porto Rico é dos Estados Unidos? Eu não sabia. Para mim essa foi informação nova a descobrir hoje aí. Por quê? O texto começa assim: o território americano de Porto Rico. Eu falei, mas peraí, aí, Território americano de Porto Rico? Como assim? Para mim Porto Rico é um país independente. É tipo, né? E aí eu fui procurar, cara, fui olhar na na Wikipedia, Vou procurar, ó. Oficialmente, Estado Livre Associado de Porto Rico é um território não incorporado dos Estados Unidos localizado no Mar do Caribe. É um arquipélago, blá blá blá. blá. A a população da ilha é de aproximadamente 3.4 milhões, né? E tem uma coisa interessante. A galera que nasce em Porto Rico, aqui ó. Os porto-riquenhos são cidadãos americanos. Naturais dos Estados Unidos. E podem circular livremente entre ilha e continente. Ele não é um estado, não tem voto no Congresso. É um território não incorporado. Não tem direito de voto em nível nacional, não vota para o presidente, tá, né? mas tem livre trânsito. Interessante, hein? interessante aí ó vale é tipo Parana... Paranapiacaba que pertence a Santo André né é, ah você tá em Paranapiacaba você tá em Santo André e cara que meu Deus ó né? igual, igual aqueles livros que dizem que a América Central não existia. É, tem uma galera aqui né aqui aqui na Estônia tem uma galera aí uns amigos indianos aqui os... a galera simplesmente renega a possibilidade de existir uma América Central. Tem, tem várias discussões com estonianos, a galera gringa aqui, desses lados aqui, a América Central para eles simplesmente não existe. É a América do Norte e a América do Sul. Pois é. Bizarro, né? Então, olha que interessante. Então, Porto Rico, duas informações aí para a galera do bloco, duas informações para a galera do bloco. Então, de acordo com uma lei lá, esse Ato 22 deles, quem mora em Porto Rico por pelo menos metade do ano tá isento de taxas de juros, dividendos e ganho de capital. Então, você pode pegar todo o seu lucro e ficar para você, cara. Né? É muito interessante. Para os americanos, para quem tem residência americana. Quem tem residência norte-americana, quem tem visto de residência nos Estados Unidos, não precisa renunciar ao visto para morar em Porto Rico. Então, se você tem visto de residência nos Estados Unidos, você pode ir para Porto Rico. Tem que morar lá durante seis meses. Mas, se você morar lá durante seis meses, você terá uma porrada de isenções. Ah, Porto Rico é igual eu lá em casa, sem direito a voto do Rodrigo. <laughs> Boa. É, tem, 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 né? Olha os caras, não existe. olha lá, os ataques ao Acre. Olha os ataques ao Acre. Coitado do Acre. Aí, bullying com Acre. Não, é seis meses por ano da Entei. Não precisa ser seguido. Se você ficar um mês lá, um mês fora, um mês lá, um mês fora tal, você precisa comprovar que você passou seis meses lá. Tá? pelo menos seis meses de acordo com o que está aqui e aí você consegue esse monte de isenções interessante né eu não sabia que Pantera tinha ido para lá que tinha é, plataforma né o marketplace da Super Rare tinha ido para lá não tinha ideia não cara muito muito legal muito legal então fica de olho aí se você não quer atravessar o planeta e você quer ter uma opção ficar um pouco isento de taxas tal e, e morar num lugar que tem livre trânsito aí para os Estados Unidos de repente de repente é uma opção né o o acre o, o, a última notícia que eu tinha do acre é que o acre tinha sido invadido e devolveram não foi isso é, invadir, pegaram o Acre Bolívia né tinha invadido, pegou o Acre para eles e depois devolveu o Acre falou ah tá de volta, mancada né, mancada eu já fui para aquelas regiões sim, eu conheci um cara do Acre na minha vida toda, existe, existe uma pessoa do Acre que eu conheço, ele, ele disse que era do Acre, então eu tenho que acreditar né, que o Acre existiu, só isso isso tornou a existência do Acre uma realidade para mim. Assim. Eu conheço uma pessoa do Acre. E ele diz que esse bullying acontece o tempo todo. Dizendo que esse lugar não existe. <laughs> Deve ser o mesmo que todo mundo conhece. Pois é, Alan, né? não sabemos, né? né? Ah, É O que ia ser pior? Ser invadido ou ser invadido e devolvido? <laughs> Vai saber. Bom, continuando. Nigéria. Nigéria essa semana lançou a sua moeda digital, a sua CBDC, né? Então a, a Nigéria aí lançou E Naira, tá? A moeda deles é o Naira, lançou E Naira, que é a moeda digital aí da, da Nigéria e começa aí com a é uma moeda que trabalha em paralelo com a moeda nacional. Eles emitiram uma porrada de moeda e dizem que isso pode gerar nos próximos 20 anos pelo menos 20 bilhões para eles. No PIB nigeriano. Aí o Criptofácio postou aqui, né? Foi é texto do Luciano, inclusive, né? É texto do Luciano Rocha. Do, no, do nosso Luciano aqui do bloco. né? Então, olha só que interessante. Eles dizem que é, o site né, do Inaira recebeu 2,5 milhões de visitas desde o lançamento. Essa semana eles adiantaram o lançamento em uma semana, era para sair no dia primeiro e eles resolveram adiantar. já tinha sido postergado já né? é, para o primeiro de novembro, eles adiantaram em uma semana e já tem 33 bancos integrados, tem 2 mil clientes nesse momento né E os caras é, agora começam a utilizar a sua moeda digital que é um para um, é um para um, né? É um para um Vamos ver como que vai se desenvolver a CBdc no, na Nigéria Por? quê? É, bom aqui outra notícia aqui falando do naira tal foi mais ou menos 500 milhões de naira que foram mintados tá foi uma mintada de 500 milhões de naira mais ou menos um milhão um milhão de dólares né que o banco central deles é, emitiu. E tá criando a tá, infraestrutura para que isso possa acontecer, né? Então, os caras têm é, uma wallet. até uma wallet para as pessoas e uma wallet para os comerciantes. Então, tem as duas, né? Se você é comerciante ou se você é pessoa física. Você baixa a wallet que você vai usar para o seu negócio ou não, né? Bom, a gente já tinha visto notícias da Nigéria também. Aqui é um lembrete, né? Os caras tinham banido... É, que bancos fizessem transações com criptomoedas e agora eles introduziram o Enair. A gente viu quando. A gente acompanhou aqui no Morning Crypto assim que a Nigéria fez o banimento da possibilidade dos bancos lidarem com criptomoedas. E na Colômbia, não é diretamente relacionado à criptomoeda, mas eu trouxe a informação porque o, a Colômbia ela está. Levantando a possibilidade de confiscar fundos que estão parados nas contas por mais de um ano. Eles dizem que se você deixou o dinheiro parado, você não está usando, aí o governo vai pegar esse dinheiro para ele, dizendo que vai utilizar para benefícios do país, para criar infraestrutura, para investimentos locais. Olha que absurdo. F. Colômbia. F Colômbia e olha só como a coisa pode acontecer. E o dinheiro que tá parado rendendo, não é dinheiro que tá parado no banco da Intei, não é dinheiro que tá parado investido, não é dinheiro que tá parado em banco, cara. E os caras estão lá, Aí eles a, aprovaram, né, uma essa mudança é que poderia tal e eles estão lá, cara, olhando para os balanços, né, das contas que tiverem inativos por um período de mais de um ano e não excedam o valor de tanto serão transferidas pelas é, entidades financeiras, pelas instituições financeiras. É brincadeira? Agora vem a questão. Agora vem a questão. Quando? Quando é o? É, quando você não tem uma CBDC? Você precisa pedir para os bancos. Olha só. Olha a gerenci... ah, o gerenciamento que você tem que fazer. Você tem que pedir para os bancos enviarem esse dinheiro para você. E se for uma CBDC? E se for uma CBDC? O Banco Central ele só vai e pega. <laughs> não, tem, não tem nem o que fazer. Eu vou confiscar. Não, uma CBDC. Ela pode ser confiscada diretamente do seu bolso, da sua carteira, da sua wallet. Olha o problemaço que a C... e a porta que a CBDC abre para o governo efetuar esses confiscos. O governo é super criativo né, na hora de lidar com o dinheiro das pessoas. Isso só prova que, se você tem dinheiro em banco, o dinheiro não é seu, meu amigo. Se você tem dinheiro em banco, o dinheiro não é seu é aparentemente nem do banco, né? É aparentemente nem do banco. Então, opções, criptomoeda, stablecoin, né? Apesar de que a Tether aí vai começar a fazer um trabalho de compliance, a gente não sabe em que pé vai dar. Mas é... criptomoeda é mais seguro. Bitcoin salva disso. Bitcoin é a única maneira de te proteger contra esse tipo de atitude autoritária, abusiva e absurda de um governo chegar e falar, ó, oh, a gente vai pegar um dinheiro aí. Da galera. Não faz sentido, cara. Mesmo, mesmo colocando limite, mesmo colocando limite, falando, ah, é tanto, é. Não tem essa, cara. Não tem que pôr a mão no seu dinheiro. Não tem que pôr a mão no seu dinheiro. Então, só para concluir, se o dinheiro tiver num banco, vai ao governo e toma do banco. Se for uma CBDC, ele nem vai pedir para o banco. Ele vai lá e, e, e bloqueia, confisca direto da sua wallet. Porque eles vão poder fazer isso. A CBDC já vai dar total poder para o governo de monitorar todas as transações que você faz na sua vida financeiras. Além disso, vai permitir o confisco. Ah, mas aí ele quer ser mais criativo, ele não vai confiscar. Ele pode pôr uma taxa de dinheiro parado. Já não basta o, o, o governo usar a inflação como uma desculpa para aquecer o mercado. A gente escuta isso o tempo todo, né? A inflação tá aí que é para é, fazer com que o dinheiro ande, né? Gire no mercado. Imagina, com uma CBDC, ele pode não confiscar. Mas ele pode pôr uma taxa lá, que aquele dinheiro parado vai ficar comendo taxa de dinheiro parado. Vai, vai tirar do seu bolso do mesmo jeito. Cara, é, é inacreditável. Então a gente tem que ver, tem, tem que continuar acompanhando sobre qual o andar da carruagem aí no caso dessa da, da CBDCs, como que os países vão vão fazer, porque eu tenho certeza que é questão de tempo para a gente começar a ter surpresinhas. né? o oh, Douglas, capitalismo comunista, é o pior capitalismo. Pois é, né? Uh, que a Miriam colocou ali? Tem uma bolinha roxa aqui que mostra os seus pontos do bloco. Ah, tá. Isso é pontos do bloco. Tá. Então vamos, vamos continuar acompanhando. Vamos continuar acompanhando. Ideias mirabolantes de governos. Ideias mirabolantes de governos. Ah, mas e a Tether? A Tether tem uma um stablecoin aí que está mais para criptomoeda. Eles dizem que tem o fundo hoje lá, né, é, de garantia, tem lastro de todo o tether dólar emitido, tem um, tem dólar no banco. A gente viu que entre 2016 e 2018 eles só estiveram totalmente fundiados por um quarto do tempo, né? E aí, a tether agora, por causa dessa última resolução do FATF, que a gente viu aqui no Morning Crypto assim que ela foi lançada né? A Tether vai começar a trabalhar para se colocar em compliance com essa, com essa nova regra do FATF, né? passando informações, pra, porque o principal dessa regra aqui que os caras têm é: se houver uma transação financeira, ambas as pontas têm que receber os dados de todo mundo que está transacionando. Para tomar a decisão se o dinheiro pode sair ou não. Então não é tipo, ah, eu vou mandar o tether, o dólar tether, para o carinha lá. E aí, se eu vou mandar, normalmente com a criptomoeda, você só manda e cai na wallet da pessoa. Com a Tether hoje é assim. Mas a Tether fez uma parceria aí com uma, uma empresa chamada NotaBene, para fazer a troca de informações entre remetente e destinatário de qualquer transação Tether que vá acontecer para que tenha para que saiba quem está mandando a, a empresa né? não a pessoa a empresa de onde está saindo Tether para a empresa onde está chegando Tether só possam fazer essa transferência caso seja identificado destinatário e Remetente e destinatário. E aí eles vão compartilhar as informações entre as duas pontas. Uma para ver se vai deixar mandar, e a outra para ver se vai deixar receber. Tá? Então, essas medidas de compliance que a própria Tether vai começar a adotar, e acredito que o SDC também, é uma maneira aí de tentar acabar com a privacidade das stablecoins. Tá? para acabar com a privacidade das stablecoins. Vamos ter que aguardar de novo para entender como que vai ser a repercussão disso aí, né? É... eu acho que não. Bom, a gente viu aqui, foram aquele guiazinho, aquela cartilha do FATF que a gente viu, ela tinha só 99 páginas, né? 99, 91, 99 páginas. Estão é, dizendo aqui nessa reportagem que essa que essa, essa ferramenta que eles estão fazendo a parceria daqui da Nota Bene é parecida com aquela implementação que a Binance fez com a Cipher Trace. E a gente viu aqui no Morning Crypto que a Binance está colaborando com as polícias globais através da ferramenta da Cypher Trace para fazer a identificação de todo mundo, né? até porque a Binance ela está Nós né, já falando de Binance a Binance ela por exemplo vai ser alvo de investigação aí do Departamento de Combate a Drogas dos Estados Unidos por causa de usuários colombianos que foram identificados aí é, utilizando o, a Binance para fundos ligados a drogas bom a gente viu ontem aqui no Morning Crypto, no episódio 109. A gente viu ontem. A maior exchange que transfere fundos para a Hydra é a Binance. Né? Então agora, não sei se é por causa da Cipher Trace ou se essas investigações estão levando, levaram lá a esse cartel colombiano aí de drogas. Mas. Se olharem a Binance com um pouquinho mais de cuidado, como o relatório que a gente estudou ontem, cara, a maior parte, a maior exchange que transfere fundos para a Hydra é da Binance. É da Binance. Mas e aí, a Binance tem Cypher Trace, tem tudo, já não detecta? Boa pergunta. Integrado com Cypher Trace, fazendo apoio... É mais marketing ou realmente... Funciona? Será que a se, se conseguiram de fora da Binance montar um relatório identificando que a Binance é a maior corretora de onde saem fundos para a Hydra e vice-versa? Será que a própria Binance não sabe? Ainda mais implementando ferramenta de, é, de forense, investigação, de cibersegurança, como é a da CypherTrace? E aí? O Gouveia falou, futuramente vamos ter que apelar para moedas anônimas, como a Secret R, entre outras. Concordo contigo, M gouveia A grande questão é, onde que você vai conseguir a Secret ou a R da Pirate da Chain? Né? Vai ser numa exchange? Dificilmente uma exchange vai listar uma moeda dessa. É muito legal, mas dificilmente eles vão listar. Tá, o Alan mandou sound alert, tá com defeito? Eu vi aqui, mandou, mas cadê? Tá aí ligado. No, God! Ah! No, God, please, no, Não! É, eu dei um atualizar não! aqui, tinha algum problema não! aqui. Eu dei um atualizarzinho aqui e rolou rolou. É é foi <laughs> então eu acho que a questão realmente da, da, das criptos que são 100% anônimas o problema vai ser a listagem em exchanges porque se você é uma exchange centralizada você vai ter que aderir a essa regulação nova do fatF você vai ter que escutar quando vier a SEC aí fazer investigação vai ter que prestar contas com o fisco eles cercaram. Exchange está cercada. No Brasil, no Brasil, os caras têm que delatar todas as, a, a, as transações que são feitas. Imagina chegar um ponto em que a exchange, se você, por exemplo, vai fazer uma transação para uma wallet, a sua wallet não está identificada, obviamente, porque você acabou de criar, e aí a exchange fala: não posso transferir para essa wallet, porque não está no exchange. Imagina aí você tem fundo em exchange. E você não consegue sacar sua criptomoeda para fora da exchange. Não duvido que a gente vai chegar a esse nível de bizarrice. Não duvido. Existe uma possibilidade que não é pequena da gente chegar nesse nível de bizarrice. Para vocês terem ideia. Pois é. é. Então, criptomoeda. Ah, atualizou agora. O que, que é isso? moeda Aí chegou. Voltou, voltou. Tive que atualizar aqui e aí voltou. Tava, tava habilitado, mas estava doidão. Né? Bom, então fica aí. Não, Espero não estar sendo pessimista ou negativo, mas o caminho para onde estão indo essas perseguições do governo americano, dos bancos centrais, em relação às stablecoins e criptomoedas e exchanges. Pode ser que num momento futuro, não muito remoto, a gente tenha problema para sacar nossas criptos diretamente para as nossas wallets, se for na exchange. Se for na exchange. Né? E aí, as exchanges descentralizadas vão ter um papel importantíssimo. Tá, exchanges descentralizadas que tenham integrações com múltiplos blockchains. Por isso que interoperabilidade nesse momento, e a gente já falou disso no Morning Crypto, em Morning Cryptos anteriores, interoperabilidade, muita gente fala, ah, é bobeira, não tá. Cara, interoperabilidade é importantíssimo. É importantíssimo você poder passar sua cripto ou comprar criptos entre diferentes chains com essa interoperabilidade acontecendo diretamente em exchanges descentralizadas. Só aí a gente vai ter a nossa liberdade garantida, porque a depender dos governos, a gente está lascado pelos rumos que estão se delineando aí para o futuro. Uh, o Inácio. Ed, Atomic Swap está muito longe de ser alguma coisa aí viável não cara não não o que só precisa melhorar a usabilidade é, atomic swap já acontece tem diversas é, plataformas que estão cuidando e pensando em interoperabilidade de diferentes chains com isso integrado a, a plataformas descentralizadas dexs que são atomic swaps tá você quer dizer nem todas são atomic swaps alguma ó, tem a, tem dois modelos hoje de trocas de moedas entre diferentes chains. Tem basicamente dois. Um é o Atomic Swap, que é o que? Uma interface que conecta duas chains diferentes. Você manda o seu fundo para um smart contract. A pessoa manda um fundo para o outro smart contract na chain dela, na chain dela. E essa aplicação que pode ser descentralizada ou centralizada que está é um oráculo que está olhando para as duas chains. Quando ele vê que o fundo chegou nas duas chains, o fundo chegou no smart contract ao mesmo tempo, ele libera para o outro lado e libera. Aí ele libera o fundo para passar. Então ele tipo, ele bloqueia o fundo. Assim que o fundo está bloqueado nas duas pontas, aí ele libera e deixa passar. Tá? Então esse é o atomic swap. Esse é o atomic swap. O outro que tem sido muito feito é o seguinte. Não é o Atomic Swap mais as chains elas liberam uma espécie de stablecoin, aquela Rapid Coin. Você tem o Rapid Bitcoin, você tem o Rapid Ether, você tem o Rapid, você vê WBTC, WTH, W um monte de coisa. Então, cada uma das chains ela cria uma moeda que representa a moeda na outra chain. Aí o que, que acontece? Você bloqueia essa moeda. Na, na chain você recebe ela na outra, né? E aí ela fica bloqueada. Se você quiser desbloquear, você manda de volta para o smart contract e ele te desbloqueia essa moeda na outra chain. Não é exatamente um atomic swap. Não é exatamente um atomic swap, mas é uma maneira de você ter a mesma moeda correndo em várias chains sem ter, sem é de uma forma que ela não seja duplicada. Por isso que plataformas como a Cosmos, como a Polkadot, como essas estão trabalhando em interoperabilidade, elas são super importantes porque são plataformas desses são blockchains descentralizados, são blockchains. Você pode rodar um nó se você quiser, tá? E ele fica gerenciando esse travamento da moeda de um lado, liberação na outra chain, trava na outra chain, libera aqui, para você ter sempre uma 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 única unidade daquela moeda correndo em diferentes chains, né? Putz, tá fácil saber que música é essa, hein? Chain, chain, eu não sei, não sei do que você tá falando, cara, minha mente travou aqui, né? WBTC tem uma mecânica igual a da tether, existe o risco de haver excesso de moedas? O WBTC ele tem um ponto de centralização, que é uma wallet multisig, para onde as pessoas mandam o Bitcoin e ele libera o WBTC na rede do Ethereum. E aí você vai utilizar esse WBTC na rede do Ethereum livremente. Na hora que você quiser o seu BTC desbloqueado de volta, você pega o WBTC, manda para o smart contract e ele te desbloqueia na rede do Bitcoin. É esse processo mais ou menos que eu estava falando, tá? É esse método que o pessoal está utilizando de smart contracts para garantir essa interoperabilidade e fazer com que não você não tenha uh, duplicação de moedas. Mas você tem que confiar no desenvolvedor. O WBTC ele não é tão descentralizado quanto uma solução da Cosmos, quanto uma solução da Polkadot, tá? tá? Inácio? então é, é diferente. Ela, ela tem um ponto ma maior de centralização, lá, tá? E você tem que garantir que aqui que ela não vai ser hackeada, né? Que não vai que esse fundo lá, ou a galera lá que tem o ó, tem a as chaves não vai roubar aqueles fundos todos e de sumir com o BTC. Tá? Ela não é tão descentralizada quanto as soluções que a Polkadot está tentando implementar no mercado que aí eu prefiro Cosmos e pouco eu acho que estão fazendo um ótimo trabalho no sentido de trazer interoperabilidade interchange. aí acho mais seguro acho mais seguro porque o formato é descentralizado tá bom continuando aqui ó isso aqui é uma coisa triste pra caramba que aconteceu cadê super triste mas é mais um heads up aí para todo mundo ficar esperto, né? Tá traduzido aqui porque o meu francês ele não é tão bom, né? Meu francês não é, o um francês não sou fluente em francês. É... Você fala brioche? Brioche é francês? Deve ser, né? Então deve ser. Brioche francês. Bom, o que que eu queria fazer aqui é isso aqui, ó. Traduzir. Vai é marcar. Olha só que caca, gente. Um estudante foi morto pela namorada e outros outros caras que atuaram em conjunto para tentar tirar dele 200 mil dólares em criptomoedas que ele tinha guardado. Olha só, isso aqui pode acontecer. Com qualquer pessoa. Tá, o cara o cara não foi só é, morto, ele foi morto com 20 facadas e o corpo jogado num rio, tá? É essa que é a pegada. Assim como você não abre a sua conta do banco publicamente, tá aí um dos motivos de você não ficar expondo o que você tem de criptomoeda e ficar pagando de gatinho rico das criptomoedas pra lá e pra cá porque cara a gente tem casos no, Bra no próprio no Brasil né o Rossello lá da do, é, CEO da CoinBR, né que minerava né? tinha ou tem ainda né? o parque de mineração é, no Paraguai e tal né? trabalhava com a empresa atuando na Costa Rica atuando na África do Sul e tal cara o cara teve a esposa sequestrada o cara teve a esposa sequestrada e tentaram extorquir é, criptomoedas do cara. E a polícia conseguiu resolver antes o problema. Neto. Eu, eu, e a galera, inclusive, estava pedindo um valor absurdo em Monero que o Brasil não tem nem isso. Não, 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 não tem de onde você levantar a quantidade em Monero no Brasil, porque os caras. Tem uma ideia é, vaga, sabe, sabe o nome. Ah, tem que ser anônima. Ah, é Monero. Então pede tanto em Monero. E não tem nem isso. Não, não tinha quantidade de Monero disponível no, no país do peer-to-peer, na Não tinha como conseguir. Né? E resolveram. As pessoas. A humanidade é má, por natureza. Tá, eu, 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 eu vou um pouco contra a linha que as pessoas são boas ou são. Né, não, cara, eu acho que o ser humano tem uma falha seríssima. Seríssima. Por isso que a gente tem que, tem que ter a nossa é, privacidade preservada ao máximo. Ah, mas todo mundo sabe tudo sobre minha vida, então não tenho nada a esconder, então que se dane. Cara, não é por aí. Não é por aí. Tá? Não é por aí. Eu sempre falo que se você não tivesse nada a esconder. Você andava pelado na rua. Você usa roupa na rua porque algo você quer quer preservar. O Rossello não é mais céu da extrato, ele vendeu para chineses de mineração. É, porque tinha uma holding chinesa. Né? Faz um tempão que eu não falo com o Rossello, inclusive. Né? Então, o. Cara, você tem algo a preservar da sua privacidade, no seu dia a dia. A forma como você lida com as suas criptomoedas é a mesma. Pagar de gatinho de, ah, eu sou o cara das criptomoedas e tal. Mesmo que você não fale o quanto você tem, a galera desce esse tipo de gente. má pode achar que você tem muito mais do que você tem. Principalmente para a galera que é garganta para caramba e sai né, contando lorota aí. E aí, meu amigo, você pode. Pode acontecer todo tipo de coisa com você e com a sua família. Só porque os seus investimentos são seus investimentos. Você, você tem que. É, muitas pessoas. Né? Quando eu falo você, obviamente a galera do bloco é uma galera mais safo, né? Uma galera mais safe aí em relação a como lidar com isso no dia a dia. Mas a gente vê isso na internet o tempo todo. Ah, a galera é molecada nova de NFT, não? Porque eu peguei um NFT aí de 30 k, peguei no seu que de 200 mil e fiz no seu que. Ah, eu fiz hoje um investimento aí publica no Twitter. Investi um milhão. É, tá aqui a minha carteira. Olha aí. Você não está só se colocando em risco? Mas você está colocando em risco as pessoas que estão ao seu redor. E aí é o Ed da segurança da informação falando. Paranoico, né? Da segurança da informação. Cara, a galera, por muito menos, sequestra. Olha o que acontece com o Pix. A galera pegando, galera, sequestrando, fazendo sequestro relâmpago de Pix. De galera que vai colocar combustível no posto de gasolina e pega te para o tipo no posto de gasolina porque você foi abastecer o seu carro que hoje abastecer carro é coisa de rico né pelo jeito abastecer carro hoje no Brasil você tem que ser rico para abastecer carro né cara esse tipo de coisa para nossa infelicidade nesse planeta bizarro que a gente vive esse tipo de coisa acontece então é uma dica, né? Escuta quem quer. Quanto mais você preservar a sua privacidade nesse universo onde as empresas, as pessoas sabem quase tudo que a gente tem, preservar a nossa identidade, a, a nossa identidade, preservar a nossa privacidade, é quase que um ato de guerra, porque você está se posicionando contra uma realidade que quer extrair todo tipo de informação que você tem e que as pessoas normalizaram essa exposição absurda nas redes é muito ruim. Então, assim, tomem cuidado, saibam que se esse tipo de coisa acontece na França, de com um pessoal universitário por causa de 200 mil euros. Vai acontecer. E se já não acontece. No Brasil. A gente viu. Não se vai acontecer. A gente viu o caso aí de gente sendo sequestrada. Gente sendo morta. Gente. Cara. É realidade, cara. É realidade. Aí o cara fala: não, ele mexe com criptomoeda. Já falou: mexe com criptomoeda. Ah, é riquíssimo. E aí. Não deveria ser um problema você poder mostrar que você teve sucesso na vida. Não deveria ser um problema, né? Mas infelizmente, devido ao contexto de sociedade que a gente vive, ter um pouco, preservar um pouco a sua privacidade pode ser um fator decisivo na saúde sua e da sua família, não só a sua, mas também da sua família, porque se eles quiserem te pressionar, eles vão para cima da sua família. E aí como que fica, né? Como que fica? Então, é, hoje não tem, não tem cara, é, não tem rosto, não tem cara, é, não tem despa, tem que ir para bairros melhores. Não tem mais essa, cara. Não existe mais isso, pelo menos em São Paulo, não existe bairros melhores, não tem localidades melhores. Hoje não existe, é qualquer lugar a qualquer hora. Qualquer lugar em qualquer hora. É muito bizarro, cara. É muito bizarro. Né? Então vou dar um exemplo aqui na Estônia. Eu venho de um mundo, de um país, eu venho de um país sou brasileiro, venho de um país em que crianças não brincam mais sozinhas nas ruas. né Eu brinquei na rua porque quando tinha dinossauro, eu podia brincar na rua com os dinossauros, né podia brincar na rua com o dinossauro jogar. Pedrinha de gude, né, conchinha de gude, né, estilingue de mamona, essas coisas tinha. Com, com os brotherzinhos lá, tudo tudo com os, os tacap lá, né, então tinha. Corrida de velociraptors, né, a gente lembra disso, o Fábio é da mesma época, o Fábio é mais velho que eu. Né? O Fábio estava lá perto do Big Bang. Hoje em dia... Não te deixa mais criança em São Paulo, estou falando da realidade de São Paulo tá tem cidades no interior o Brasil eu já falei isso várias vezes aqui. o Brasil são diversos países diferentes tá falando da realidade de São Paulo que eu vivi e alguns outros estados próximos ali que eu visitei então não, não criança não anda na rua sozinha não criança não você não. Não deixa sozinha, nada, né? É... Aqui, criancinhas de 5, 10 anos de idade, andando com, imo... com o irmãozinho, você vê aqueles dois pitoquinhos de gente andando na rua de mão dada, estão indo para a escolinha, cara. Mas não é criança. Quando eu, eu pegava ônibus para ir para pro... a escola... Não é de criança 12, 13, apesar que eu. É, era mais ou menos na cidade que eu comecei a pegar ônibus para ir pra escola. Né? É muito menor que isso. É criança. Meu, é muito, muito menor que isso. É criancinha, criancinha, 5, 10 anos de idade. Indo pra escola e voltando para casa sozinha. Se assim, a Estônia. Não é que eu tô pagando pau pro país, mas, cara, os caras vieram da União Soviética, onde o índice de criminalidade na Estônia era comparado com a Zona Sul de São Paulo. Tá? Era feia a coisa que o pessoal daqui conta história fala assim: não, cara, há 30 anos atrás, você não andava na rua a pé. Você ia ser assaltado. A coisa era bizarra aqui. Obviamente entraram os governos, fizeram um planejamento de longo prazo e em 30 anos resolveram a questão. Tudo bem, falar é da, da Estônia é um ovo, tal, mas foi um planejamento de 30 anos e eles fizeram acontecer. É possível? Prova que é possível, se os governantes quiserem. Ah, mas é que Obviamente, você não resolve isso do dia para a noite. Você resolve em 30, 40 anos. Se aqui, que é um país eco, do tamanho do Rio de Janeiro, com 1,3 milhão de habitantes, levou 30 anos, quanto tempo não levará o Brasil? A questão toda eu já falei aqui algumas vezes. Precisa começar. E a questão é que no Brasil, a gente não vê esse começo acontecendo né? Sempre fica para a próxima, não, na próxima eleição vai ter um presidente que vai começar a fazer mudança. Aí, olha a desgraça. Ah, na próxima eleição vai ter um presidente que vai fazer a mudança. Olha a desgraça. E aí o Brasil continua sendo um país do futuro. De um futuro que não começa a chegar, infelizmente, né? Então assim, putz, é triste cara. É tri... eu, fico... eu vejo esse tipo de coisa acontecendo, eu fico pá porque, cara, é triste. E isso aconteceu aqui do lado, na França. Vai falar Europa? Ah, Europa. Super... Não, Aconteceu aqui, ó, Europa. Tá? No BR provavelmente é muito mais fácil de acontecer, infelizmente. Gostaria que não gostaria de estar falando isso do, do meu país, mas infelizmente no BR isso pode acontecer. É mais fácil disso acontecer e no BR é pior. Porque no Brasil, esse tipo de violência já foi normalizada. As pessoas não se chocam mais. As pessoas não. Elas sempre vão botar a culpa na vítima e falar assim: ah, é porque o cara falou que mexia com criptomoeda, ah, é porque o cara fez um tweet, é porque o cara viajou. Aí o cara faz uma viagem, posta a foto da trip no Instagram, é sequestrado. O cara pode. Às vezes passou o um ano o ano guardando dinheiro para fazer aquela trip dos sonhos aí faz a trip na, nas férias que conseguiu ter as férias foi lá fez a trip aí posta foto puta, né? barco viagem mar azul tudo lindo tal vai engraçadinho vê lá e marca o cara e fala puta, olha, olha o milionário aqui porque Instagram e Facebook é só lugar de gente feliz ninguém posta a do dia a dia a galera só posta o sucesso. E a imagem que é criada ao redor dela é que é uma puta pessoa de sucesso. E não sabe o um monte de merda, desculpa o termo, que a pessoa passa aí no dia a dia. E aí cria uma imagem, uma imagem muito bizarra. E dá margem para esse tipo de coisa acontecer. Olha aí, Jota, falou: oh, Portugal é mais seguro que o Brasil. Mas é que você é roubado pelo governo? <laughs> pois é, né? Pois é, pois é. É tenso, cara. Então, galera, assim. É... Fique esperto. Preserva a sua privacidade o tanto que você puder. Ostentar é bobeira. Ostentar te dar margem pra. É, é legal contar a vantagem contar no sucesso. Pô, lógico que é, cara. A gente tem que compartilhar o sucesso, sem sombra de dúvida. Mas. Putz, cara, tem, pensa no limite, assim. Pensa no que as pessoas estão vendo publicamente, como que elas vão olhar para você. Isso, assim, infelizmente, tá? A gente não devia ter que passar por isso nessa sociedade. A gente não devia ter que passar por isso. Tem que pensar o que vão. o que a outra pessoa vai pensar da gente quando a gente postar uma coisa. A gente não devia. A gente devia viver numa, numa sociedade mais livre, onde esse juízo não é feito. Mas infelizmente, na sociedade que a gente tem no Brasil, não é o Brasil inteiro, é óbvio. Tem cidades no Brasil que são maravilhosas, tem um índice de segurança altíssimo, você consegue viver tranquilo. Mas no geral, nos grandes centros, cara, são, são muitos Brasis dentro do Brasil, né? são muitos Brasis no Brasil. E aí eu vou, aí eu tô, quem tá falando aqui é meu lado paranoico de cibersegurança, que eu fui criado nesse meio. Eu fui criado vendo desgraceiro. eu fui criado tentando entender a cabeça do criminoso para poder mover a minha peça do xadrez antes do movimento dele, né? Ou mesmo deixar um espaço no xadrez aberto para criar uma trap pro cara poder entrar e ser cercado e não ter para onde escapar. Mas não é só é, ser negativista ou não, cara. Tem uma realidade, a gente tem que olhar para essa realidade e esses tipos de coisas estão acontecendo. Então, é uma, quase que um apelo: preservem-se, preservem a sua privacidade. Talvez, num futuro muito próximo, vai ser um dos ativos mais importantes que você terá consigo. A gente tem governos. É, criando CBDCs. A gente tem acordos, como está tentando acontecer na Europa, para que todo toda a plataforma que mexa com criptografia deixe uma porta aberta para o governo, com o fim de ah, proteger contra terrorismo, lavagem de dinheiro e financiamento de, é, terrorismo e pedofilia, né, abuso infantil. A gente está num estado de vigilância gigantesco por parte do governo. E a gente tem que ajudar a nós mesmos tentando preservar a privacidade daquilo que ainda dá. Criptomoedas nos ajudam. A criptografia é a única coisa que vai salvar a sociedade do estado de vigilância absoluto para onde ela está caminhando. Guardem isso, tá? Bom, continuando, continuando, falando de mercado aqui. A 99 está lançando um app. A 99 está lançando um app. Um app de pagamentos. 99 Pay. E é até engraçado, porque a 99 ela foi fundada por um amigo meu, né? O Renato. Ele é o CTO, até. Né, deu, teve o exit dele aí com a com a aquisição aí da Didi. E. Cara. Eu, eu enchi o saco dele há anos atrás. Falava, cara, vamos por Bitcoin no app. Vamos por Bitcoin no app pra pagar o táxi com Bitcoin. Isso eu tô falando 2015, 2016, né? vamos por... Aí ele, não, cara, não passa, não tá no plano, não tem como, não sei o que, E eu enchi o saco do Renato pra colocar Bitcoin no maldito do app da 99 para poder pagar. Cara, tentei de tudo. E nunca conseguimos, né? Nunca conseguimos. Aí a Didi comprou. Comprou. E aí, aí a Didi lançou. Tá? A Didi é uma gigante chinesa. Os caras têm tudo. Tem de tudo lá de software. Aí os caras é, lançaram um app de pagamento agora. Tá? A Didi já tem agora transporte, entrega de comida. Transporte, que é a táxi, né? Que era 99 táxis, virou 99. A Didi comprou tal. E agora tem um aplicativo de pagamentos também com criptomoedas. Com criptomoedas. Então a Didi lança a 99Pay no Brasil. E você vai poder comprar seu Bitcoin diretamente com o app da Didi. Mas eles já deixaram claro que você não poderá pagar o seu táxi com Bitcoin. Você terá que transformar o seu Bitcoin em reais E aí você pagará o seu, o seu táxi com os reais da Wallet da Didi. Mas é, é F, né? F, né? Eu achei triste. Eu achei triste. Achei que podia ser melhor, né? Já que estão lançando o app aí, podia ser melhor. Mas... Mas... É um caminho, é mais um app de pagamento Brian. que passa no Brasil. Enquanto o WhatsApp. É, merece um aplauso, merece um aplauso, né, Ana? É, é furada por um lado, né, Alma? É furada por um lado, mas é legal, é legal saber que tem um app de pagamento acontecendo. A parte tensa aí é o. É o... Você não poder utilizar, ele não tem interoperabilidade entre os apps deles, né? E aí a gente parar para pra pensar, né? Olha a treta que foi para o Facebook habilitar o WhatsApp Pay no Brasil. Chegou o Banco Central e os bancos, meios de pagamento, cartão de crédito, pararam. O processo falou, não, cara, que isso, a gente está implementando o Pix aqui você vai vai colocar pagamento para 200 milhões de pessoas agora? Não, nem a pau. Bloquear o WhatsApp a todo custo. Obviamente, não a, a o 99 Pay não tem o mesmo número de usuários que o WhatsApp tem no Brasil. Né, não tem. Então, por conta disso, o eu acho que não estão enchendo o saco dos caras. Já limitaram aqui, ó, você pode é, comprar no mínimo 10 reais e no máximo R$10.000,00, né? E começa a rodar agora em novembro, 3 de novembro. Saiba que terá KYC. Mas o que não sabemos, porque não temos a funcionalidade funcionando para a gente poder colocar a mão e dar uma olhada, é se ela é custodiada ou não, né? Se você terá. Se você será o dono da sua moeda ou se será a Didi chinesa a dona da sua criptomoeda, não sabemos, não sabemos. Temos que aguardar aí para ver a funcionalidade chegando das criptomoedas e ver aí se você vai poder sacar o seu Bitcoin da wallet da Didi da 99Pay para sua wallet é, mobile. É, mas eu colocou, deve ser tipo o que o Revolut faz, eu também acredito. Eu acho que tem uma chance gigantesca aí de ser como a faz a Revolut, faz as outras aí, né? Mas mas, vamos ver. Vamos acompanhar. Vamos acompanhar. Dia 3 de novembro, tá chegando, semana que vem aí. né? Ah, por falar, é, semana que vem me lembrou, né? Que semana que vem eu vou para Portugal, viajo no dia 3, volto no dia 5. No dia 3, não tá claro ainda se eu vou conseguir abrir a live. Mas eu acho que não, pelo horário da viagem. Eu saio daqui às 3 da tarde. É, eu preciso olhar. Eu não lembro o horário da viagem. Mas eu acho, eu acho que eu viajo às 3 da tarde. Se eu viajar, se o meu voo sair às 3... Porque eu chego às 10 horas da noite lá em, em Portugal. Mas eu tenho uma, uma conexão grande demorada na França. Então, pode ser que fiquemos sem a live no dia no dia 4. Parece que o meu compromisso é às 5 da tarde, então eu vou tentar abrir a live no dia 4 e dia 5 eu viajo às 6 da manhã e chego aqui acho que 1 da tarde. Aí tem o tempo de desembarcar tudo, não sei. Então eu vou manter vocês informados. Semana que vem vai ser complicado. Vai ser complicado, né? Mas vamos ver, vamos ver. Vou, vou tentar fazer nos encaixes aí alguma coisa. Mas tem uma coisa interessante que a Estônia me fez esses dias. O E-Residency, eles estão montando é, uma, uma exposição num dos museus aqui da Estônia, num dos maiores museus aqui da Estônia. E eles me convidaram para participar da exposição com, é, com um vídeo na exposição sobre o e residency. Então, é, vamos ver, vamos ver. Essa, essa, aí me lembrou de startup Estônia Estonia tal, e eu vou provavelmente já e aí vai ser a segunda vez Porque tem uma foto, tem uma foto, vai tá, estar aqui aqui atrás, aqui atrás. Tem uma foto aqui atrás que ela foi exposta. Eles fizeram uma exposição num prédio, uma exposição de fotos aqui fazendo uma comparação entre a Estônia de 30 anos atrás e a Estônia agora, né? E aí eles colocaram o prédio lá onde eu trabalhava, onde tinha um escritório, ele era uma fábrica de equipamentos, circuitos eletrônicos. É, que fica embaçado, né? Eu não sei se vai dar para ver a foto aqui ó aqui talvez dê para ver ó aí eu tô aqui ó essa aqui é uma cópia da que está na exposição aí os caras ela tava lá no escritório né como o prédio lá era, era, um, era uma fábrica de circuitos eletrônicos antiga eles fizeram antes e depois e aí é, tô na foto e aí ela estava na exposição tá na exposição lá na fotográfica né uma exposição permanente lá da região da, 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 contando a história do local. E aí essa cópia que estava lá no escritório eu trouxe para casa, né? E agora vai ter esse lance do vídeo que vai estar tá no museu, nessa exposição permanente lá, contando a história do E-Residency. E aí eles pediram a minha participação. Cara, eu fiquei super lisonjeado assim, de poder contar um pouco da história e participar desse, desse momento assim, né? Só curiosidades, curiosidades. Só fazendo... Pelo menos participando da história, mesmo que seja aqui na Estônia, né? Estão tão, juntos fazendo, fazendo história em algum lugar. Vocês Cis... <laughs> forem no... Ed no museu, piada pronta. Porra, oh, Fábio, isso é bullying, né? Eu, eu, senti, eu, senti, eu senti aquela pontadinha de bullying aí no fundo. Me aguarde, me aguarde. Sabe que vai ter volta, tá? Bom... Os reguladores continuando aqui, né? Tava, bom, falei do Brasil, isso aqui é ah, a isso que tá fora de ordem, mas os reguladores ah, americanos aí, tão, vão criar aí umas novas políticas de regulamentação de como que os bancos vão poder lidar com o cripto. Isso mostra uma coisa interessante, que os, nos Estados Unidos eles estão se movimentando e muito em breve os bancos terão uma regulação para poder ser custodiante de cripto. Vamos ver. Vamos ver como que vai sair isso aí. Né. Uh, esse texto aqui. É um texto que eu vou botar no link para vocês. Eu não vou entrar em muitos detalhes. no, no só vou, vou falar meio superficialmente dele. Mas é que a conclusão. Eu acabei de falar. Acabei de falar um tempão. aí Sobre privacidade e criptografia. Né. Então o Patriot Act. Que aconteceu nos Estados Unidos. É, principalmente aí por causa do ataque aí, né, do 11 de setembro, tal, ele fazia com que todas as empresas americanas compartilhassem dados com o governo sobre tudo e todos. Então ela até foi substituída recentemente por uma outra lei. Mas se você. Saiba que se você tem uma empresa nos Estados Unidos, por lei,. O governo pode te solicitar qualquer dado de qualquer usuário e você será obrigado a fornecer então Facebook, Google e tudo eles têm uma porta aberta para o governo Essa é uma porta aberta para o governo tá para ir lá e buscar informações sobre qualquer usuário porque a empresa é americana ela é obrigada por lei a compartilhar os dados com o governo americano. Isso é, é acontece lá. Bom, obviamente, o pessoal do EFF, do Electronic Frontier Foundation, é um pessoal que luta pelas liberdades individuais, pelas liberdades das pessoas na internet, sobre privacidade e tudo. Eles dizem que esse tipo de lei nos Estados Unidos, que já está sendo executada há 20 anos viola uma porrada de coisas nas emendas, né? Quarta emenda, primeira emenda é... e por aí vai, né? E aí a conclusão disso, novamente, é que a única maneira de você se proteger é investir ativamente na privacidade com no nível fundamental, no nível de fundação, no nível base da coisa. Tudo que você construir, pense em construir, levando em consideração privacy by design. Você vai construir levando a privacidade para o primeiro plano como base para o que você está desenvolvendo. Tá? Então, falei bastante agora há pouco sobre privacidade. Para proteger a gente, a nossa, a nossa segurança física, nossa, da nossa família, nossa saúde, né? É, a privacidade é importantíssima, então ela se aplica também a quando o governo, que no caso do Patriot Act que foi substituído, e eu não lembro o nome do que o, o, o Patriot Act foi substituído em 2015, mas é uma coisa similar aí, com o mesmo tipo de bizarrice. É, a única maneira da gente se proteger é a criptografia e é, monitorarmos como que a gente se expõe na rede. né? A gente tem que mudar o nosso mindset para que a gente possa se proteger. Ah, então, basicamente, é isso. É só uma continuidade do que eu tinha falado agora há pouco. Mas vamos falar agora de Elon. Vamos falar agora de Elon Musk, o patrono do Morning Crypto. Né? É, perguntaram lá numa thread com o Elon Musk, né? Oh, você tinha mencionado que otimizar Layer 1 tem mais mérito do que escalar Layer 2. Você acha que a Doge, se a Doge atingiu as suas metas né? de colocar esforço para se tornar mais eficiente, mais prática eficiente e tal, vai ser melhor que a Lightning Network como mídia de troca, como meio de troca? Aí o Elon Musk responde Provavelmente, possivelmente. O Bitcoin foi concebido num momento de relativamente baixa banda de internet, a banda de internet lenta e uma latência muito alta. A gente vai chegar num ponto em que o segundo layer não é necessário. Aí você respira fundo e fala: "Mano, esse maluco não entende nada de Bitcoin." E continua não entendendo. O Bitcoin ele não é lento por falta de banda de internet ou velocidade da internet. Ele não é lento por causa disso. Meu Deus, Elon Musk. Caramba! Que os deuses de Cobalt iluminem, meu caro. Porque não, não é por causa disso. A gente sempre estudou aqui no Morning Crypto o tal do trilema que é um triângulo que você tem. Decentralização, escalabilidade e segurança. né? Se você quer muito, muita escalabilidade, a segurança e a descentralização vão ficar comprometidas. E que no ambiente de blockchain é muito difícil você equalizar essas três pontas do triângulo por igual. Você tem descentralização e segurança, você não tem escalabilidade. Se você tem escalabilidade e tem descentralização, você não tem segurança. Né? E por aí vai. E o cara, o cara não, mano, ele não consegue. Ele não consegue, né? Não consegue. É o Nomad, deixa esse maluco colocar foguete no espaço. Nomad, é porque não é ele que projeta, cara. Ele teve a ideia e botou um monte de gente que projeta por ele. Porque meu Deus, imagina o que ele, Se ele fala essas coisas no mundo cripto, imagina o que ele não deve falar no mundo de foguete que a galera mete uns Face Palm, tri, triplo Face Palm, e fala, mano, deixa, deixa a gente fazer aqui Alon. Na boa, valeu, mas. Legal, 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 legal. Pô, legal, legal. Agora é, a gente vai almoçar. <laughs> e aí, sai e vai trocar ideia. Falo, não, esquece, esquece cara. Óbvio que muitas das ideias e metas que ele coloca são. A barra é altíssima. A barra é altíssima, mas, mano, te, é, não é possível. É certeza que a galera lá discutindo deve falar assim: tá, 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 Legal, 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 legal. Ô, time, vamos, né? Porque, cara, a gente só vê o lado cripto, né? A gente só vê o lado cripto. O Adam Beck respondeu. Né? Aí, obviamente, Adam Beck maior que Elon Musk. Quem não sabe, o Adam Beck é o CEO da Blockstream e é o criador do Hashcash, que é esse algoritmo que permite que a mineração ocorra. O Hashcash é um algoritmo que foi utilizado de proof. Ele criou o algoritmo de proof of work praticamente para que você consiga proteger... É spam, contra spam, atuar contra spam, e é o algoritmo de proof of work utilizado no Bitcoin, ele é baseado no hashcash né, e aí ele dá uma, uma resposta mais técnica, como era de se esperar do Adam Beck falando que <laughs> não Elon Musk né não é o problema de... O problema não é a velocidade da luz na fibra ótica e elétrons em, em fios, né? A questão são as condições de corrida que a gente já viu aqui no Morning Crypto, os Orphan Blocks, os blocos órfãos. Ou, no caso do Ethereum, os blocos uncles, que acontecem, né? Da Dessa... da Desse processo de Poisson, Random Global Mining Process, que esses algoritmos, o Poisson, a regra de Poisson, basicamente, ela procura, desse protocolo, ela procura falar sobre a aleatoriedade de coisas que acontecem. É uma regra da matemática. Então, o que você tenta mitigar na. na no caso de um blockchain fazer com que os blocos órfãos sejam o mínimo aconteçam o mínimo possível, né? É ao mesmo tempo que você é, consiga fazer a verificação desses blocos a um custo a um custo acessível, né? Num custo razoável é o que ele fala aqui nesse tweet, né? Então, poisson no Bitcoin, sim, da Intei. É, necess... é muito necessário você controlar uh, esses atos, essas ações aleatórias que acontecem por meio matemático no Bitcoin, porque você consegue ter o, o, um número menor de blocos órfãos acontecendo. O bloco órfão, se você tem uma rede muito rápida. Você vai ter um índice de blocos órfãos gigantescos. E vai acontecer o que aconteceu com a Solana recentemente. Solana, que é super rápida, que é super tudo, super escalável, super maravilhosa lá. Teve um bote lá que mandou 400 mil transações e eles não conseguiram sincronizar a rede. Porque você tinha tanto bloco órfão. Na rede que os nós tinham que verificar e ordenar e colocar em ordem para saber qual a versão de verdade que você tem para aquele blockchain? Que a rede parou. A rede congelou. E aí eles foram coordenar isso, chamando todo mundo no Messenger da vida e falando: Ô oh, galera, precisa resetar a rede aí, aponta todo mundo pro bloco antes aí, vamos começar de novo a história. Já aconteceu esse tipo de coisa no Bitcoin por uma falha. Aconteceu na Solana e vai continuar acontecendo. A questão toda é: blockchains com altíssima velocidade têm uma chance de ter muitos blocos órfãos acontecendo. No caso da Solana, não tem bloco. São transações encadeadas, tá? Mas é mais ou menos esse conceito. No caso do Bitcoin, que são blocos, você teria blocos órfãos. É... Muitos deles, e você teria uma dificuldade gigantesca para descobrir qual que é a versão correta da verdade, qual que é a chain mais longa. Né? A questão não é velocidade da luz da fibra, não é a velocidade que o elétron percorre o fio. Não é esse o problema. Não é esse o problema, é segurança, descentralização e escalabilidade. A Ripple ela é extremamente centralizada, por isso que ela consegue mitigar. Tá? Então você tem baixa descentralização, você tem uma centralização muito alta. Com segurança você consegue escalar melhor. Você para ter essa escalabilidade e segurança você é, você vai ter uma centralização alta. a sua, Seu índice de descentralização é muito baixa. Tá? Essa que é a questão, é equalizar essas três pontos da pirâmide: descentralização, segurança e escalabilidade. Então a Ripple, para escalar bem e ter segurança, ela tem baixa descentralização ou alta centralização. Tá? Então, a Ripple resolve. A questão toda é manter uma um blockchain descentralizado, suficientemente descentralizado, seguro a escalabilidade, ela fica comprometida. E é uma é um, é um, é por isso que é o trilema do Bitcoin, dos blockchains públicos em geral. Né? Se você centralizar, colocar, por exemplo, IOTA. A IOTA, quando ela implementou as DAGs e o Tangle, que é o algoritmo de consenso da IOTA, ela consegue ter uma velocidade altíssima a um custo zero né? É um custo zero. Mas a iota para funcionar bem, ela tem um coordinator que tinham prometido desligar o coordinator com seis meses depois um ano e meio porque achou que a rede ia funcionar. Cara, desligou o coordinator, cai a rede. Atualizar o coordinator deu pau, parou a iota. Então assim, você consegue ter no caso da iota uma velocidade absurda. Uma segurança adequada, desde que Tem um coordinator na rede fazendo a ordenação das transações. É, tem um custo, tem um custo, né? Então, esse processo de Poisson que eu falei agora há pouco, vou colocar o link para vocês, tá? E ele é importantíssimo, cara. É, é contexto, é matemática. É matemática, né? Olha lá, o processo de Poisson no contexto de probabilidade está a estatística. Opa! É um tipo de objeto matemático que lida com aleatoriedade e que consiste em uma série de pontos dispostos para a sua teoria. Bom, deixando de lado, ele é muito frequente quando a gente precisa prever a aleatoriedade num, num processo matemático. Né? Então você usa, é, usa te... você faz uso dessa teoria, desse processo no Bitcoin com toda certeza e blockchains públicos. Faz todo sentido. Tá? Bom, aí eu achei, né? Estava olhando essas coisas do Adam Beck, achei esse outro aqui. Aqui é mais. Aqui é momento meme. Aqui é momento meme. Tá? Ele falou, cara, Bitcoiners e shitcoiners não estão no mesmo time. Não estão no mesmo time. Tá? Eles não poderiam ser mais diferentes. Os bitcoiners têm uma, uma chance em mil aí de trabalhar pela erradicação dessa política monetária, dos parasitas que cuidam do nosso dinheiro. Os bitcoiners estão procurando uma oportunidade para se tornar eles. Eu achei demais. Eu não tinha nem retweetado. Né? Eu acho que eu tinha que retweetar isso aqui porque é muito bom. Cara. Tá? É muito bom. Então, a gente vê muito, mais uma crítica de novo. Você tem o Bitcoin tentando causar uma. tentando não, né? Efetivamente causando uma transformação no, no mundo, nesse universo financeiro, brigando, causando, deixando todo mundo, reguladores, bancos e governos aí de cabelo em pé, porque se mostrou uma alternativa viável ao sistema financeiro global. Enquanto a maioria dos shitcoiners aí estão só querendo ver uma oportunidade para se tornar esses parasitas os caras querem só enriquecer rápido Way Moon e eles estão um pouco se lascando obviamente obviamente no bitcoin a gente tem a galera que só olha para o Bitcoin e fala ah o bitcoin vai valorizar porque é escasso vou ficar rico com o bitcoin sem sombra de dúvidas temos esse tipo de gente, mas eu eu iria mais longe. eu diria que esses são os shitcoiners... Travestidos de Bitcoiners. O cara que está olhando. Para o Bitcoin. E pensando só. Quando que ele vai valorizar amanhã. Para realizar lucro rápido. E não está olhando para re... o real potencial. Do Bitcoin. Em transformar a sociedade. Em que a gente vive. Como uma das ferramentas. Um dos pilares de transformação da sociedade. E eu já disse que aqui eu acho que tem outro. Que é a identidade. É são shitcoiners travestidos de bitcoiner, tá? O cara que só defende aí que ah, vai, vai valorizar tal, que fica usando essa narrativa bonita do bitcoin aí só pensando na valorização, esses caras eles são um problema para o ecossistema porque esses caras ficam só especulando em cima do valor do bitcoin. e Eu já falei várias vezes aqui que os caras que ficam só especulando, especulando trazem, na verdade, um problema. Eles não ajudam o desenvolvimento do protocolo em si. Os caras que estão pensando em meios de implementar a Lightning, de trazer smart contracts, layers de é, mais inteligência a rede do Bitcoin, como uma rede paralela, utilizando a rede do Bitcoin para trazer segurança. Esses caras estão transformando. Como tecnologia, é o que o Alan falou ali, ó, abre uma porta gigante para a nossa liberdade. Né? E é só o começo. É só o começo. Já falei aqui também que a briga não é entre, nunca foi entre Bitcoiner e Ethereum ou Solaner da vida, e não vai ser. Esses caras, eles estão desenvolvendo um grande laboratório de experimentação. Deixa continuar acontecendo. O Bitcoin, ele traz isso de volta. Como tecnologia, se for, se trouxer benefício, ele traz de volta. Se Tiver resolvendo um problema de verdade Ele traz de volta E não é um problema Não é um problema porque Quando é implementado no Bitcoin a chance de dar erro É muito menor do que nas outras redes Que a gente, a gente vê como é Esse negócio de É praticamente um MVP Né Especulação traz instabilidade mas faz parte de qualquer mercado Eu concordo Douglas Eu não discordo, especulação traz instabilidade mas faz parte de qualquer mercado Concordo contigo a especulação ela está aí, ela faz parte do mercado, principalmente nesse momento tão inicial do mercado, imaturo, né? Falhas, especulação, golpes, essas coisas elas vão continuar acontecendo pelos próximos anos e não tem como bloquear. Faz parte do processo de amadurecimento. Coisas erradas vão acontecer. A especulação é uma delas. Tá? é uma teter da vida aí que pampou o Bitcoin lá atrás e hoje, né, grande parte do preço do Bitcoin hoje é graças ao problema que a Tether pode ter causado, poderia ter causado lá atrás de golpe e a galera ah, simplesmente fecha os olhos para esse tipo de coisa. Mas elas aconteceram, né? Aconteceram e vão continuar acontecendo. Não é bom, mas faz parte. A gente tem que aprender com isso. E ficar mais resiliente e mais forte, né? Olha, mas o governo sempre nos ajuda, né? Limitando a quantidade de PIX que você pode fazer, sempre ajuda. O governo ajuda demais. O governo ajuda demais. O governo é o maior impulsionador. Certeza. O Bitcoin foi criado por causa disso. O Bitcoin foi criado pelo, pelo bailout que aconteceu em 2008. Os bancos quebraram a economia global e estão quebrando de novo. Estão quebrando de banco, estão quebrando de novo, né? Mas a parte boa é que a gente consegue ver, olhar para os projetos e ver muita coisa boa acontecendo. E aí voltando aqui no caso, né, entre Bitcoiner e Shitcoiner, o Bitcoiner de verdade o Bitcoiner mesmo, que eu considero e estou aqui com a leitura do Adam Beck, não é o cara que fica o Moon quando vai ter a TH. A gente acha legal a TH, sem sombra de dúvidas, né? Mas não é o cara que fica só olhando para isso, fica lá em mercado de pump. Esse cara, esse especulador, ele é um shitcoiner travestido de Bitcoiner. Esse cara não pode falar que é Bitcoiner, porque o Bitcoiner Está olhando para uma coisa muito maior. O Bitcoiner está olhando para o que o Bitcoin vai trazer para a gente como ele vai transformar a sociedade. E tá ajudando, de certa maneira, a construir isso. Não está só se preocupando quando o Wen Moon, como ganhar dinheiro rápido e como ele vai ficar milionário. Tomara que fique todo mundo milionário com o Bitcoin. Tomara que o Bitcoin realmente traga essa riqueza para todo mundo. Mas se a preocupação central for essa. Esse cara é um shitcoiner e não um bitcoin, né? É meme, mas tem lições para se tirar do meme aqui. Bom, plataformas dex. Vamos falar rapidinho aqui de plataformas dex. É... Cadê? Ah, foi falando aqui, né? Ó, promovendo a Lightning Network. Deixa eu já aproveitar. Cadê? Cadê? Perdi. Perdi, perdi. Achei, tá aqui ó. Já aproveitando, já aproveitando, como a gente tá, acabou de falar de Bitcoin. Sejamos Bitcoiners raízes. Utilizemos a Lightning Network para fazer transferência de valores de um lado para o outro, né? A gente já tem a maior parte dos, do, da galera do bloco. Quem é do bloco, muito provavelmente já tem a sua wallet Lightning para poder receber. O Satoshi que eu vou sorteando aqui, né? E hoje, e hoje serão, como prometido, em comemoração ao episódio 110, 10 mil sats. 10 mil sats. Então, se você, se você está no chat neste momento, escutando a live, saiba que você tem a oportunidade ainda de pegar o seu ticket para o sorteio dos dez mil sites tá? Ainda, porque em sorteio hoje está tendo, está tendo o sorteio, está tendo sorteio hoje, está tendo, tá? Então pegue o seu ticket para já, porque em questão de instantes, ó, temos 71 pessoas. Ouvindo a live neste momento, vou falar que são 71 pessoas no chat. Tá? É... Somente vocês estão vendo na tela temos 28, 29 participantes. Tá? Não perca a oportunidade. E serão 10 mil sites. Serão 10 mil sites. Tá? Serão 10 mil sites. Então, pegue o seu ticket. Você pode pegar um ticket mandando um exclamação ticket aí no chat. Ou você pode colocar uma exclamação ticket em uma quantidade, caso você queira mais de um ticket. Tá? Se quiser mais de um ticket, aí você usa seus bloquitos. Aí você usa seus bloquitos. Ó, tô vendo a galera aí. tá? Então. Já passou bastante tempo. 10 mil né? mini bitcoin é dedão para cima. 10 mil mini bitcoin. 10 mil mini bitcoin em instantes. Então, galera, para o sorteio de hoje, para o sorteio de hoje, que já está aberto há quase duas horas, né? Tá aqui o reloginho aqui contando o tempo. More e 53 minutos. Quem pegou Tico? Para o sorteio, pegou. Quem não pegou, sinto muito, ficará para o próximo. Não pega mais hoje. Tá? E vamos lá para o tradicional, que rufem os tambores. E vamos descobrir em que instantes quem será o sortudo vencedor do evento do E foi isso? Parabéns, aí ó! Farsa dos CS da vida, coletando um x aí jogando. Olha lá, não vi quantos, quantos ele entrou, quantos Tico ele pegou. Caramba, eu não consegui ver aqui o que, como é, mas tá aí, tá aí, em algum lugar aí, tá aí o número. Eu não consegui ver. Eu tô passando rápido aqui, eu não consigo ler. Tá? Parabéns, Kiko. Tá aí, ó. Já respondeu. O Nômade fez a contagem. O Nômade já abriu a contagem rapidaço! Tô vendo aqui no chat, ó. A galera não perdoa, meu amigo. A galera não perdoa. galera não perdoa. Ó, oh, oh, o Nômade. Não tô vendo ele no chat. Não tô vendo, não tô vendo. <laughs> os caras os cara pegam e metem um bloco ainda na galera. Aí né? o cara não aparece no chat e fala Ó, cara, tá aqui meu print, ó. Tá aqui o print, não tá no chat, não tá no chat. Então aqui, ó, tô marcando o sorteio aqui como completo, tá? Tô mandando pra você neste momento, aí na Twitch, o link para você resgatar os seus 10 mil sites do sorteio de hoje. Cadê aí, ó? Já foi cara. Parabéns, obrigado aí pela parceria Por a gente sempre com a gente aqui no chat. Valeu a força, tá? Merecidíssimo aí. Bom, continuando, continuando. Aqui é só mera curiosidade, tá? Esse site de failama Lama, deixa eu abrir aqui das Dexes. Só a gente tava falando de Dexes, de é... Exchanges descentralizadas, né? Que são super importantes nesse momento, a gente entender e ela chegando no mercado controladas aí. Ah, Túlio, é sorte, cara. É sorte, né? Sorteio é sorte. Sorteio é sorte. Olha só que interessante. Eu não sabia que a Sushi estava conectada nessa porrada de chain, cara. Eu não sabia que a Sushi estava em tantas redes. Estava olhando? Ó, essa sinapse, eu não conheço a sinapse, não conheço. Mas a Curve TVL é de é o to Total Value Locked, é o total de recursos que estão locados nessa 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 DeFi, tá? Olha só, a a Curve tem mais de 18 bilhões de dólares locados nela. A segunda Que é a Pancake Que é da, da Binance Tem 5.64 E por aí vai ó, e Sushi em terceiro com 5.6 Olha a diferença Entre Curve E Sushi Se ela tá preta Eu não sei, eu Pirinho Aqui eu tô vocês estão vendo a minha tela presa? Vocês estão vendo a minha tela? Estão, né? Ah, então, Thiago. É, o Thiago Sas mandou, né? Tem muito protocolo utilizando de fa sushi por conta disso. É porque, cara, se conecta da sushi de tudo que é rede, cara. Se conecta, ó. Conecta da OKX Chain, Moon Moonriver. Avalanche. Harmony. Binance. Palm, não conheço. Ethereum. Xdai. Reco, não conheço essa Reco também. Polygon. Silo. Arbitrum. E Phantom. Pô, cara, olha o que porrada de coisa que a sushi tá conectada. Né? Por isso que muita gente usa sushi. Cadê? Não é falar, muita gente usa sushi, não. Muita gente usa curve. Bom, obviamente a gente não sabe se é. Será que tá na Cosmos também? Aqui não é bom. Eu vi aqui não tinha Cosmos aqui na lista. Vamos abrir Sushi. Eu não tenho certeza se tá na Cosmos. Eu não vou saber dizer. Mas Chains, é, não fala. Ah, tá aqui, ó, as Chains. E quanto é al al alocado nela de cada um deles? É, os caras não tem não tem Cosmos não tem Cosmos listada aqui não ainda pelo menos né dela. Já a Curve Avalanche, Harmony, Ethereum, XDAI, Polygon, Arbitrum e Phantom. Cara, tem muito dinheiro. Quase 20 B locados na Curve. Naquela, você entra na Curve parece que você tá jogando Atari, né? Parece que você tá jogando Atari. Eu vou pôr o um link para vocês aí, ó. DeFi Lama. DeFi Lama. E aqui os caras fazem comparativos entre várias coisas, entre protocolos. Entre protocolo, no protocolo, quem tem mais alocado é a, a AVE. Depois vem Curve, e tá pertinho, hein? Depois, dal, que é só Ethereum. Tem uma Lido, que a Solana fala muito da Lido, né? Solana fala muito da Lido Chains por blockchain. Vamos ver o que vem aqui. Ethereum, com certeza Ethereum vai estar tá em primeiro. É que o X da Curve, o UX da Curve, ele é zoado, que é justamente para privilegiar as integrações via smart contract. Aí tem um universo de smart contracts se conectando nos smart contracts da Curve fazendo magia. Agora, a UX dele, meu Deus do céu, Que que é aquilo? Ó. Olha, olha a diferença do primeiro para o segundo lugar. Ethereum, em primeiro lugar, 158 bilhões de dólares locados no blockchain do Ethereum. A Binance que está em segundo tem quase 20. Na chain da, na chain da Binance. Não é a Binance X, na chain da Binance. Né? E depois vem Solana. Já com 12 bilhões. Aí vem Solana. Aí ele traz o nome aqui dos dos projetos, né? Que estão, dos DeFi que estão rodando em Solana e que já estão alocando valores lá. Então você tem Saber, Radium, Sunny e outras, né? Começando aqui em quase 2 bilhões e caindo. Então esse é o caso da Solana. Aí eles têm casos de airdrops. Quem está fazendo airdrop e de quanto? É, comparações aqui só Dexes, né? Era o que, eu tava, o que eu tava, mais interessado era saber quem era a Dex que estava com mais é, mais maior volume de, de de criptomoedas locadas lá. É a Curve. E aí eu vi a, a Sushi, eu fiquei espantado, assim, eu não tinha ideia que a Sushi era tanto. Ó, a Balancer, a Balancer integrou Solana. Não, que Solana, que é Polygon. Viajei, para o que eu falei. É, eu falei, é, é Polygon, Solana. É Polygon. E por aí vai. E por aí vai. Tá? Então fica aí a é título de curiosidade. A é título de curiosidade. E aí, continuando né, sobre valores locados em DeFi. Olha só que, que interessante. Né? É, valor líquido e valor bruto total alocados em DeFi ao redor do mundo. Aqui eles têm por categoria. Esse aqui eu acho legal, ó. Quanto é de lending? Quanto é DEX? Quanto é automated market maker? Assets. Gerenciamento de assets e outros, mas pode ver que tá bem bem dividido assim, né, entre lending e DEX. Opa. Lending e DEX. O automated market maker é bem pouco. E eu achei que fosse mais, viu? Que os, todos os outros. O Automated Market Maker está aqui. Vou conseguir, conseguir, ó. Está aqui. Essa faixinha verde é bem pouco. Eu tinha a impressão que o Automated Market Maker, os botes de arbitragem, estariam fazendo muito mais. O Automated Market Maker da Radion é muito bacana? Não conheço, Thiago. Só vou dar uma olhada. Não conheço. É nessa de fazer locked nos DeFi, correto? Você sempre tem risco. Sempre pode aparecer aqui. Eu falei esses dias aqui a Polygon. A Polygon é, descobriu uma falha. Num dos DeFi lá. Que poderiam perder até 280 milhões de dólares dos usuários. E, e aí. Um White hacker, ao invés de explorar a falha, ele alertou para a falha. O pessoal conseguiu corrigir e pagou duas milhas para o cara de bounty. Então sempre existirá risco de locar qualquer, quaisquer recursos nos DeFi. Pode ser que tenha vulnerabilidade, e eu sempre trago as vulnerabilidades aqui. É, quando aconteceu na Cosmos e outras, várias outras, né? A gente sempre falou aqui dos DeFi com problema na Pancake, na, na Binance Smart Chain, eu sempre trago. Então, assim, sem dúvida existe risco. Sem dúvida, mas isso aqui mostra pra gente que a galera tá pondo dinheiro lá. Eu acho que a regra, se você quer experimentar um DeFi, é cara, não começa com todo o seu recurso. Pega uma maquirela do que você tem e testa, testa um, testa outro, testa outro, vê o que performa melhor, tal. Né? É, é difícil bater o martelo. Não dá para falar, ah, a curve tem mais valor alocado, ela é a mais segura de todas. Não necessariamente. Pode ser que tenha gente mais rica botando dinheiro na curve, não em tanta quantidade. E até agora não encontraram uma vulnerabilidade na curve que consiga drenar esse valor todo. Né? Então, depende. Depende muito. Daniel pergunta: você curte a Cosmos? A Cosmos tem uma proposta parecida com a Polka. É, exatamente. Já falei sobre as duas aqui. Tem muita coisa legal rolando lá. Recentemente fizeram integração com a Terra também isso né e a, eu gosto do projeto da Cosmos assim como eu adoro o projeto da Polka gosto das duas tá é, no sentido de interoperabilidade que eu estava falando mais cedo é muito importante o trampo que esses caras estão fazendo a Cosmos a gente acompanhou aqui um caso recente de hack na na Cosmos né e aí drenaram uma porrada de recursos lá por causa de uma falha uma falha nesse, lembra que eu comentei, você é como ele trabalha com várias redes, você loca os valor que você tem no smart control, tinha uma rede e ele te libera uma versão daquele, daquele ativo na outra rede, e achar uma vulnerabilidade na bridge, na forma que a bridge se comunica, para falar, ah, bloqueou aqui, libera aí, mandaram de volta aqui, desbloqueia aí, que é utilizado, é, são smart contracts que trabalham também. E acharam uma vulnerabilidade. E drenaram rios de dinheiro. Porque, na verdade, fizeram liberar dinheiro de um outro lado que não tinha sido é, bloqueado do outro. E aí ela criou esses tokens aí, cara. E aí gera um caos no mercado, né? Isso acontece. Não, aconteceu esses dias aí num outro, num outro DeFi. Pô, me fugiu da memória agora. Qual foi? que estava com um problema lá, que os caras, a gente estava até acompanhando, que os caras estavam, ficou sete dias locado, os caras gerando moeda lá e fazendo gerar recompensa. Era um desses protocolos, um desses protocolos que existia tira token de governança por depositar valor lá tal. Cara, acharam uma falha lá e enganaram o protocolo e ficaram liberando, gerando moeda e o cara pegando as moedas e vendendo no mercado. Eu esqueci quem foi o, o que teve o problema aí. Eu tenho um Morning Crypto, falei bastante disso. Ficou, aí ficou uma, uma semana locada que os caras fizeram a proposta e tinha que votar a proposta. E tinha que ser aprovada, tinha que ser implementada e um monte de coisa. Mas eu não lembro qual foi. <laughs> Tô olhando aqui, mas não lembro. Fugiu da memória. Idade, né? Idade. Né? Uh, não tem como criar um social loss para todos os investimentos locked dentro dos DeFi. Não seria mais justo? Uh, quer ver um exemplo, André? Uh, a Arweave não é DeFi, não é DeFi, mas é aquela storage descentralizada que você paga uma vez para ter o seu conteúdo armazenado para sempre. O que eles estão fazendo lá é uma parte do que você paga, ela vai para um fundo que, se um dia, se um dia a storage ficar cara, ele vai tirar do fundo para ajudar a compensar o valor da storage. Então tudo que você paga vai para um fundo que vai ficar lá ad eterno. Até que, se um dia não for possível, ou a storage ficar cara, ela poder ajudar a compensar, fazer parte da recompensa para quem está fazendo armazenamento. Poderia ter né? Poderia e aí você poderia ter esses fundos aí para recompensar, sempre guardado em caso de perda, tal. Mas é que aí você fica com a vulnerabilidade, tá preso no smart contract de qualquer maneira. E se esse smart contract for hackeado, tiver uma vulnerabilidade, a do, desse fundo, como que fica? Basta é assim, é como a gente falou, é um mundo que está sendo criado, né? É um mundo que está sendo construído. Nesse momento e falhas acontecerão, falhas acontecerão. Vamos ver como que o mercado se comporta, né? Eu acho que tá. Se você, Daniel Medeiros, se você entrar no site do no YouTube, no nosso canal do YouTube, você consegue fazer uma busca dentro do canal. Se você digitar Cosmos lá, é capaz de aparecer. Tá? Então, mas aí como que fica o fundo offline? Ele sempre vai ser uma wallet ou um smart contract ou uma wallet multisig? Tá, André. Você falou o fundo poderia ficar offline. As chaves para acessar essa wallet, sem dúvida, podem ficar offline. O problema todo é que esse valor, vamos supor que seja um smart contract, se tiver uma vulnerabilidade, pode recuperar o fundo. Se não, tem o lance do. Uh, se, então, a gente está falando em de DeFi e DAOs, né? Ele poderia pegar uma parte do valor e mandar para uma wallet que está offline. Beleza. Não vejo problema em fazer isso. O problema todo é quem gere essa wallet. Quem gere essa wallet? Se forem pessoas, ela pode ser fraudada, porque pode ser que daqui a uns anos. Essa wallet tenha muitos, muitos, muitos milhões, bilhões de recursos nessa wallet. E aí, o detentor da chave privada dessa wallet que está offline pode olhar assim e falar: ah, se dane esse DeFi, cara. Eu vou pegar o fundo e vou sumir com ele. E só me confundo. Se você é, criar uma wallet compartilhada, ainda pode ter fraude se forem pessoas movimentando. Se a governança dessas chaves for descentralizada através de uma DAO, voltou o problema, porque se a DAO for hackeada, poderia movimentar as chaves e movimentar os fundos. Então é, é, é difícil. Guardaria um dólar? Dólar sempre em banco, Kleber, que é o que é, que é o grande problema das stablecoins. Se ela receber dólar e ela emitir a outra criptomoeda porque ela recebeu dólar você tem que confiar que ela tem aquele dólar no banco. E é a treta da Tether. Que de 2016 a 2018 foi comprovado finalmente que a Tether tinha fundos por um quarto do tempo. Então todo aquele pump do Bitcoin que aconteceu em 2017, tudo com o Bitcoin criado do além, cara. Os caras não tinham. E os caras se entubaram de dinheiro. dólar... Falso, literalmente. E comprar o Bitcoin com esse dólar. Que não tinha lastro, era um dólar falso. E aí pampou o valor do Bitcoin. Depois caiu e depois movimentou de novo. Então onde guarda dólar? Dólar, dólar. É no banco. Com essas plataformas que transformam esse dólar num Tether, num SDC, alguma coisa, para você ter a versão cripto dela. E o que a gente vem. Barganhando no mercado é que haja mais transparência por parte delas, de como que o dólar fiat é falso também, pois é, então imagina, cara, foi criado uma, uma moeda digital falsa de um dólar digital falso que nem existia. Eles não tinham nem dólar falso no banco para fazer a emissão da Tether. Nem isso eles tinham. Aí que tá o problema. Nem o dólar falso os caras tinham, Galt. <laughs> Por mais falso que o dólar seja, nem o dinheiro falso eles tinham para poder emitir a porcaria do dos tether que foi usado para pampar o Bitcoin em 2017. <laughs> pois é, vai vendo. Olha o estado do mercado. Nem isso, né? Bom, indo aqui para os quase finalmente aqui, eu vi uma plataforma de um eu Estava pesquisando. A gente falou ontem sobre a DAO do a DAO do, do Morning Crypto, né? A dal do bloco. Para poder definir, vocês definirem aí. Quem que vai convidar? Quem que vai. O que, que a gente pode fazer tal, né? Pauta. Que cripto que eu vou falar sobre, que eu vou estudar para trazer aqui para vocês, das mais bizarras tal. E a gente falou ontem sobre isso. Para colocar a governança, ou pelo menos uma boa parte da governança do Morning Crypto nas mãos do bloco eu não sei onde que eu tô com a cabeça de fazer esse tipo de coisa né Eu não sei eu não sei que tipo de experiência social errada que isso vai dar ou pode dar mas eu acho que seria interessante como experiência social eu não conheço outros programas que são gerenciados através de uma DAO pela própria comunidade definindo os rumos do programa né? É, e aí, a gente vai definir alguma uns limites, é óbvio que vai definir os limites. Né? É uma. Então uma DAO é uma Decentralized Autonomous Organization. Ela é uma organização autônoma descentralizada, cuja governança é feita pelos próprios membros. E ela tem muito pouca. É, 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 muito pouca interação. É, a DAO, DAO pura. Você tenta eliminar a possibilidade de pessoas fraudarem ou pessoas tomarem atitudes que não sejam em prol do, do projeto que não tenha sido votado ou aprovado por todos. É como se você tem uma empresa com ações na Bolsa e os acionistas podem votar a, as decisões e o futuro da empresa, saca? É mais ou menos isso? Só que a DAO ela tenta gerir, por exemplo, os DeFi, essas coisas todas, elas tentam gerir, fazer a governança do protocolo também on-chain, tudo verificável, porque o processo de voto, se ele é centralizado, ele pode ser fraudado. O sistema de voto pode ser fraudado, o voto em papel pode ser fraudado, né? E aí você não sabe. O cara tem ações manda um voto pelo proxy é, de papel por correio você não sabe se essa, se esse voto chegou, não chegou, se foi computado ou não se foi perdido ou se jogaram a sacola do navio porque estava né, do avião sei lá você não sabe e no blockchain não dá pra, não dá para fraudar Então como que funciona o madal no blockchain? você coloca uma proposta, os membros daquela comunidade, e normalmente os membros da comunidade, são membros que são detentores de um token da comunidade. Esses caras da comunidade vão votar se aquela proposta vai ser implementada ou não. Então, a minha ideia de transformar, trazer uma DAO para o Morning Crypto, pelo menos com dois tópicos iniciais, para a gente começar a trabalhar. Depois a gente expande a experiência. Mas pelo menos no começo, a gente falar, por exemplo, uma vez por semana, votar qual vai ser a próxima cripto que a gente vai discutir, vai ter um dia para discutir uma cripto maluca. E a comunidade define qual cripto vai ser. Eu só vou estudar e falar sobre ela e trazer informações técnicas aprofundadas sobre o protocolo, o que o protocolo faz ou não faz. Uma cripto, um protocolo tal. E a outra é o próprio, o próprio bloco. Definir quem que eu vou entrevistar. Bota a proposta, o bloco vota a proposta. Sendo aprovado, eu vou lá e convido o cara e faço a entrevista. Então eu estou querendo tornar a participação do nosso programa já é super interativo. E eu não, eu não tenho outro programa cripto tão interativo quanto o nosso. Isso é um fato, a gente sabe. E eu quero tornar ainda mais interativo mais interativo, né? É, trazendo, fazendo com que a nossa comunidade, o bloco, possa participar definindo os rumos do programa para gente, né? Então, é, é nesse sentido que eu quero trazer o Madal. Então eu achei essa plataforma aqui que aparentemente é a que está com a melhor usabilidade. A melhor usabilidade para você criar uma DAO na Polka, falei de pouca hoje bastante, né? E aproveitando pouca por quê? Porque, cara, você poderia ah, potencialmente vir para essa DAO de qualquer blockchain, né? De qualquer blockchain. Então eu entrei lá, é que eu, eu tive eu estava no Linux, aí eu tive que trazer para o Windows para poder fazer a live e eu perdi a wallet da pouco eu tive que instalar uma wallet da pouca, a pouca não é compatível com a MetaMask, é um saco isso. Vou tentar resolver aqui, mas eu vou estudar um pouco mais aqui porque a galera tá criando é, ferramentas, inclusive moeda tal, para votar, para criar pauta. Para fazer várias coisas de governança aqui dentro. Então fizeram aqui ó, uma, uma votação. Que você pode entrar aqui, ó, a slot auction para votação de um slot através. Obviamente, aqui é exemplo, tá? Porque isso acabou de ser lançado, tá, galera? Isso aqui é tudo exemplo. Que usaria link. Ele cria para você a moedinha que você vai usar para fazer as votações. Tá? ele cria o vault lá com a quantidade de moedas que você quer eu estou usando um ubuntu eu estou usando um ubuntu aqui ah, as informações sobre a org quem que é o, o moderador quem que é membro né e os membros são detentores da moedinha tal então assim é uma opção cara eu acho eu acho que para fazer uma experiência de governança do Morning Crypto depois a gente expande vamos ver como que como que funciona se a ideia é boa porque assim eu eu tô meio sem tempo para codar do zero eu tô tá foda tá, tá difícil não tá fácil não não tá fácil que que o Gaut falou escolheu o meme eu perdi aqui vi a resposta do Fábio nossa, andou bastante coisa aqui, ó. Deixa eu ver. Peraí, peraí, peraí. peraí aqui. Ah, melhor tether comprar você, Dólar Fiat, comprava. Tá. Do ponto anterior. Governo do povo é anarquia, isso aí, ó. É, pois é, cara. Vamos, vamos anarquizar o Morning Crypto, cara. <laughs> Se for esse o termo, né? ah. Oh, isso é legal, acho que fica bom para entender como funciona uma DAO, né? Já, já, é, como você aprendemos, aprendemos, atendemos gratidão, RJ. eu que agradeço, RJ. Valeu. Para escolher nome da. O meme da semana, pode ser, Gauti. A partir do momento que essa DAO for pro ar, não tem volta. A comunidade pode escolher a pauta, pode escolher. Uh, o meme da semana a gente define, cara. A gente define, né? Então isso pode ser a próxima alma a ser sacrificada. Pode ir para votação nadal por que não? Então a ideia aqui, a ideia aqui. E eu acho que vai dar para chegar lá. Eu só quero, vou explorar ainda ferramentas em sombra de dúvidas. Né? Porque eles colocam todo esse conjunto de smart contracts, tudo funcionando e já está só usar. Então, eu quero olhar a usabilidade, quero olhar a proposta, o que os caras podem fazer, o que mais dá para aproveitar, mas a minha intenção principal é tirar a coisa do voto é colocar o voto, colocar o voto e o voto acontecer aqui. Não sei ainda como vai funcionar, tô morrendo de medo. De deixar, tá? O meu poder de voto vai ser igual ao de vocês, Takushi. O meu poder de voto vai ser igual ao de vocês. A única coisa, no final das contas, é que se tiver qualquer discrepância ou bizarrice, eu vou falar para vocês, vocês, que se lasquem e nem a pau. É óbvio, né? É óbvio. Mas. A ideia é a gente começar a entrar no mundo da DAO de uma maneira é, gradual, sem sombra de dúvidas, levantando pautas que façam sentido. Por exemplo, ah, eu, eu acho na minha cabeça. É, é, tem blockchain para mostrar o voto, Fábio. Não precisa de, de impressora. né? Aí você tem é, coisas que a gente vai votar inicialmente. Quem será o entrevistado da próxima semana ou do próximo mês para montar uma agenda? Eu acho isso legal. Acho legal a coisa da cripto, porque sempre chega a galera pedindo: Ô oh, Ed, aí é sobre essa e sobre aquela outra e sobre aquela outra. Eu prefiro falar, cara, vai e vota. A cripto que tiver é, com mais voto, eu, eu trago. né, Acho justo. Meme da semana, acho válido. Acho mega válido, né? Meme da semana, achei ótimo. Né? Próxima alma ser sacrificada, achei ótimo. Não precisa ser o Pump sacrificado o tempo todo. Né? Sacrifica outra alma aí, sem fazer bullying com a galera. né? Então. <laughs> assim, eu acho que é uma. Minha... A gente falou ontem sobre isso. É uma coisa que eu já venho procurando. Converso bastante com a Miriam. Cada vez vem uma ideia diferente de fazer até, por exemplo. Então ela tem critério de desempate com arbitragem. Essa DAO aqui, eu tava lendo os prospectos, o oh, prospecto, putz, quem lê prospecto, né? Tava tá lendo. Ela tem até um sisteminha de arbitragem para ter critério de desempate, cara. Já aqui direto on-chain também. Eles já colocam. Imagina que da hora. E a gente pode começar uma experiência. É uma experiência é, não sei onde isso vai parar, mas ninguém tá fazendo. Eu acho que a gente poderia experimentar uma Dal de verdade, uma Dal de verdade, sendo o primeiro canal de streaming do planeta DAO com a, a, a comunidade definindo os rumos do programa. E vamos! Vamos bora, vamos ver o que acontece. Então eu achei essa plataforma pesquisando, eu achei isso aqui, eu achei muito legal. Acho que ela tem todo o ferramental para a gente conseguir fazer a gestão. Bacana, com uma usabilidade fácil. Eu preciso ver agora a parte técnica. Eu preciso ver, precisa ter moeda, precisa ter dote, por exemplo. Né? Como que a gente viabiliza isso para tornar acessível para as pessoas? Né? Como que vai ser a distribuição dessas moedas? Eu, eu queria fazer com o NFT. Falei para mim ontem. Queria fazer a governança dos votos com o NFT do bloco. Eu dropo os NFTs do bloco. Quem tem NFT do bloco faz, mas eu já vi que aqui não dá. Aqui tem que ser com a moeda deles, que vai ser criada aqui para a governança. Né? Então vou pensar aqui de repente... Como viabilizar? Quando eu dropar o NFT, dropar a moeda também junto? Poderia, né? De repente. Pode ser um meio aí. E como que vai funcionar? Precisa ter dot? Eu não sei se precisa ter dot para poder operar. Não sei, de repente precisa. Qual o custo da dot? Eu não sei, não sei nem o preço da dot hoje. Quanto que está a Dot? Vamos ver. Quanto de Dot usa? Porque às vezes não é uma dote inteira. Uma dote é 42 dólares. Mas se uma dote der para fazer um milhão de transações, você não precisa ter 42 dólares. Você pega lá centavos de dot e usa que nem, que nem Matic. Né? Você tem centavos de dólar de Matic. Você pega um dólar de Matic, você faz quantas transações na Matic? Né? De repente, um dólar pode ser que né seja. tá ok tá 42 agora então um dólar de repente você faz por resto da vida voto na, na pouca eu não olhei isso eu não tenho ideia não tenho ideia porque eu preciso implementar e fazer um teste com as transações para saber o quanto ela consome de, de fi de transação para saber falar assim, putz ó. Você vai precisar de 50 centavos de DOT... Mas com 50 centavos de DOT você consegue fazer... Aí a gente vai... Uh, vai guiando... né, Para conseguir transformar 50 centavos de Ether... Em DOT... E pegar a DOT e... Fazer as transações lá dentro... Eu vou descobrir... Tá? Mas é uma coisa que eu me comprometo a fazer... ainda Durante principalmente o final de semana... Eu vou dar uma olhada mais... Aprofundada nisso aqui... Pode ser muito legal para a gente... Eu acho que pode ser... É o primeiro stream DAO do planeta com uma participação ainda mais ativa da comunidade e livre. Deixar ela mais livre, mais, mais, mais integrada com o bloco. Né? Cara, eu acho que a gente vai ter um negócio muito legal. Então eu vou dar uma. Eu vou dar uma olhada. Quem quiser ver também, olha, sem sombra de dúvidas. O site está aí, é Subdal Network. O app. E, cara, tem um potencial gigante. vamos Quero, quero trazer. Quero trazer. Negócio, negócio, nosso negócio de tecnologia aí, fazer umas coisas diferentes. Vamos tentar. Se não der certo, não deu, né? Se não der certo, não deu. Agora, se der certo, meus amigos, isso aqui vai ser legal, viu? Isso aqui vai ser legal. Bom, eu queria falar da one int. Da one int a one int. Ela deu um pulo de 100%, basicamente de ontem para hoje. Olha isso. Olha isso. Agora já está em 40, né? Mas é que ela saiu daqui, ó. Saiu de 4, foi bater 7. Os caras falaram 8, né? Na verdade, daqui de 3. É, saiu daqui, ó. Saiu de 3,94 até menos. 3,93. Foi bater 7,4. Então, foi... Meu, deu um salto aí praticamente 100%, né? Agora já caiu de novo. aqui é que agora tá aqui. Tem explicação? Não tem uma explicação clara porque aconteceu. Só se sabe que ela pulou. Né? E... Então... Eu quero, quero abrir aqui para amanhã a gente olhar a variação da oneint no sorteio. Então já vou deixar o sorteio aberto. Sorteio não. O, as apostas. Tá aqui, estou abrindo. A variação da Int Tava Solana. Né? One int será positivo ou negativa? Amanhã nossa vamos ser é bizarro eu vou ter uma palestra no meio da madrugada no br tá aberto aí ó é... já tá aberto tá no chat já foi pro chat para vocês tá então a variação da one Inch estará positiva ou negativa porque eu quero ver ainda qual foi o motivo só viram que teve esse spike esse pulo gigante aí não tem uma explicação Clara do porquê isso aconteceu. Fui atrás de informações, não achei. Se alguém tiver informação, manda aí no chat. Mas eu quero. Coinbase Pro lista quatro novas criptomoedas para vocês disparam. Ah, foi listagem na Coinbase Pro, então, da Oneint? Ah, tá explicado então, Douglas. Eu não tinha visto. Não tinha visto, cara, que foi a listagem. Interessante. Então olha só, tá é uma coisa para você ficar esperto, né? Com as moedas que estão sendo listadas, tal, com a Coinbase Pro, toda moeda que tá indo para a Pro, Coinbase pro tá, tá tá bombando, né? Tá dando uma porrada aí. Bom, indo para os finalmente aqui, a galera tá indo atrás da Valve. A gente acompanhou, aqui. a gente viu que a Valve baniu qualquer jogo que tem envolvimento com criptomoedas, enquanto a Epic liberou. A Valve, né, na Steam, bloqueou e falou, tá banido. Tá banido. Não temos, RJ. Essa, esse que é o problema. Se a gente soubesse, né? Tá aí o pulo do gato. Eles sabem. E a gente não tem o que fazer, cara. Né? <laughs> Falta sorte de acertar o momento. É, é sorte, né? Aí é sorte. Então, a gente viu que a, a, a Steam, a Valve... Tá banindo. Se você tiver qualquer jogo, que nem o Mir, o Mir 4 tá sendo banido da, da, da Steam, cara. Por quê? Porque tem NFT. E aí, 29 companhias de game estão fazendo uma carta aberta aí para para Valve pra ver se a Valve volta atrás. Vamos acompanhar, eu quero ver o movimento, não tem muita informação aqui sobre o que está acontecendo, só tendo bloqueio, né? Pera aí, aqui falou 26, aqui fala 29, tem alguma coisa errada aí. Ah tá, ó. Fight for the Future, Engine e Blockchain Game Alliance, com outros 26, estão chamando a Valve na chincha aí para bater um papo. Vamos ver, cara, é burrice da Valve tentar bloquear, né? Não tem, Rodrigo. Não dá para saber, cara. Não dá para saber. Quando anúncio eles anunciam o lançamento, justamente por causa desses movimentos de mercado que acontecem assim, né? Ah, bom. E para finalizar aqui, uma coisa muito legal, ó. A Adobe, a Adobe tá fazendo uma parceria. Com as principais plataformas de NFTs, entre elas non Origin, OpenSea, Haribo e Super Rare, para mostrar a credencial do criador, para fazer a validação do criador, para assim que o cara fiz, e, fizer a criação e autenticar, comprovar que ele é o criador daquele NFT. Interessante, né? Eu sempre falo aqui assim que o negócio é criado, ele deveria ser autenticado. Para que você não tenha risco de ter uma cópia, ter alguma coisa. E dessa maneira, a Adobe ela se adianta assim como a, a gente viu a agência AP de notícias vai autenticar em blockchain todas as publicações. A Adobe provavelmente vai trazer a oportunidade de você autenticar a sua criação artística digital. E aí quando for criado o NFT dela, você tem a comprovação do artista que gerou, do pelo menos da plataforma onde ela foi criada. Eu acho que vai ser interessante, a gente tem que aguardar o lançamento da ferramenta, da integração, mas tem um potencial muito grande de começar a fazer a autenticação do conteúdo da criação no momento em que ela é criada isso é muito muito bacana pode dar um salto aí na parte de autenticação e de conteúdo e verificação de fraudes né com essas credenciais vamos ver infelizmente é uma plataforma centralizada fazendo a autenticação mas se é a plataforma onde o povo está criando que seja neles que seja neles e vamos descentralizar isso para o futuro né no futuro vamos ver como que funciona isso é muito bacana, cara. Esse movimento é gigantesco. Logo levam isso para a criação de músicas e composições. Concordo, Gaut. Concordo plenamente contigo. E aí, o criador criou aquela trilha, já assina digitalmente, autentica em blockchain, mandou para as plataformas de streaming descentralizadas, é, divisão de royalties diretamente para o criador automaticamente quando o cara paga para consumir aquele conteúdo, não só a pirataria como a distribuição do, dos lucros, né? Que vai para é, distribuidora. Você primeiro que você elimina intermediários da distribuidora. A produtora provavelmente vai ficar com uma parte grande, vai poder repassar pro, pro autor, pro compositor, pro criador e e assim segue a vida. Tá? A gente vai descentralizando e tornando mais justo, né? Diminuindo aí os, os, os intermediários e tornando mais justo o ambiente. Criador ganha na hora sem intermediários. É isso aí, Galt. Essa é a ideia de utilizar blockchain pro, pro mundo da criação, pro mundo da mídia. E estamos chegando e estamos tá andando a passos largos, cara. Cada vez mais novidades aí. tá? Então é isso, galera. Ó, apostas abertas. Vou ficar com a lição de casa, provavelmente não hoje, mas durante o final de semana. Pensar nessa dalzinha, ver como que coloca ela de pé aí para bloco, para o bloco poder interagir e determinar o futuro do Morning Crypto. Por que não? Estou morrendo de medo, sem sombra de dúvidas, mas eu, eu vou confiar que vai dar certo e a gente vai criar meios de encontrar os problemas e solucionar esses problemas. Mas tem que fazer, tem que fazer, vamos, vamos ver como que isso vai rolar. Pode ser uma experiência muito bacana para a gente lidar com uma DAO no nosso dia a dia, já que a gente está aqui né, assistindo o Morning Crypto. Por que não lidar com uma DAO durante o Morning Crypto? Né? Seja o Morning Crypto o laboratório de experimentação da DAO e vai ser aberta para todo o bloco. É isso aí, beleza? Então, galera. Agradeço aí, agradeço subs, agradeço as mensagens, agradeço os follows. Ô oh, Jin Suraya, obrigado pelo follow, desculpa eu perdi aqui, tá? Jin Surai, obrigado pelo follow, tamo junto, né? Salve aí. Então agradeço, galera, agradeço a participação. A gente se encontra amanhã aqui pro Morning Crypto, episódio 111. 111, um, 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 né? Episódio 111. Super agradeço, se cuidem. Lembre-se que estamos ainda numa pandemia. Juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã. Tchau. Tedão para cima. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Crédito como Dedão para cima. <mulgues> CEPTOMOEDA VITÓRIO PAM PAM Parabéns, você acaba de ganhar um milhão de reais.